patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, amigo torcedor, estamos chegando para você. São 7 horas da noite, mais 45 minutos. E o assunto agora é o Campeonato Paulista, Série A2 para você, com o canal do Futebol Paulista. Entre Portuguesa, Santista e São Bento, o Bentão de tanta gente visitando aqui a Baixada Santista, o estádio Eurico Mursa, para mais um grande jogo de futebol para você. Futebol que traz a marca do canal do Futebol Paulista para você, amigo torcedor. Lembrando para você que tudo isso tem a marca do canal do Futebol Paulista, com toda a equipe da Vit Produções, que tem o DNA do futebol, com Jefferson Augusto Reis, com Patrícia Adriana, Vit de Vitória, com o grande Daniel Souza, e aqui junto comigo em loco, a nossa grande Fran, e ao meu lado, Luiz Ademar, destacado para os comentários desta partida envolvendo Portuguesa Santista, a briosa, a mais briosa de todas, contra a equipe do São Bento, o Bentão de Sorocaba. A briosa que foi até Piracicaba acabou perdendo para o 15 por 2 a 0. E tenho certeza que hoje, aqui é claro, para o torcedor da Portuguesa Santista jogando em casa, quer a reabilitação, né? Com 12 pontos, décimo lugar, e está fora momentaneamente do G8. Já o time do São Bento venceu o Velo Clube em casa por 1-0 e com toda certeza busca aí subir ainda mais na competição aí com 20 pontos. Está na casa do líder, né? O líder que é o São José, que tem 23 pontos. Tudo isso para você é assunto aqui na Baixada Santista. Noite gostosa, de muito calor, mas uma garoa intermitente, uma garoa que não cessa, né? Tá parecendo a capital paulista, São Paulo, a terra da garoa. Mas olha, daqui a pouco pinta no gramado, a briosa pinta no gramado, daqui a pouco a equipe do São Bento. Eu quero apenas a manchete do nosso Luiz Ademar, que depois terá mais tempo para falar o que espera desta partida entre Portuguesa, Santista e São Bento. Alô, Luiz Ademar, boa noite, forte abraço. Boa noite, Eduardo Moreno, amigos e amigas que nos acompanham mais uma jornada esportiva. Olha, dois times desfigurados, a Portuguesa Santista por lesões, por suspensões, e o São Bento porque o técnico Roberto Fonseca resolveu dar uma poupada no time que venceu o Velo, e metade do time está no banco de reservas, Edu. Metade do time, portanto, no banco de reservas. Vai poupar a equipe e daqui a pouco você vai saber quem estará aí no gramado. Nós vamos a um breve intervalo, voltamos já já com você. Campeonato Paulista, Série A2. Sicred 2024, no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicred é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicred! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Tá aí para você imagens novamente ao vivo aqui do Eurico Mursa. Hoje, né, Luiz Ademar, a gente está acostumado aqui no campo da Briosa a torcida chegar em cima da hora. Mas hoje, creio que será diferente, né? Porque
Além do jogo, num dia de semana, tá chovendo barbaridade aqui na Baixada Santista. Não é aquela chuva torrencial, mas chove sem parar, né, Luiz? Além da chuva, Edu, a Portuguesa Santista não anda fazendo boa campanha. 4 jogos sem vencer, né? O torcedor também tá assim, também tá guardando dinheirinho. Semana que vem a Portuguesa Santista estreia aqui com o Caxias na Copa do Brasil, né? Semana que vem tá aqui e é jogo que vale, né? Vale muito. Se passa, você vai embolsar quase 1 milhão para participar do primeiro jogo. Se passa, rapaz, o bicho pega mais de 1 milhão. Então, um jogo decisivo. Então, por tudo isso e a chuva intermitente, nós trabalhamos no jogo do Jabaquara com o 15 já hoje à tarde, está desde tarde, né? Desde o período da tarde chovendo. Então, quer dizer, também afasta o torcedor. Os times ainda não pintaram aqui no gramado, Luiz Ademar. E é incrível, né, que a Portuguesa Santista, e para o seu torcedor, alegria para o seu torcedor, porque aconteceu isso na Copa Paulista, que a Portuguesa vem a algumas competições, ano após ano até, começando muito bem, né, o campeonato. E depois, não sei o que acontece, acaba perdendo uma sequência de partidas, complica um pouco e consegue se recuperar, né? Oxalá que a Portuguesa, para o seu torcedor, consiga mais uma vez, saiu de forma momentânea do G8 e, como você disse, vem aí de uma sequência de derrotas. Mas é curioso, né, como vem acontecendo isso com a Briosa, né, Lu? Se você for pegar o ano passado na 2, se classificou entre os 8, foi para os mata-matas e aí num momento chave acabou não subindo, mas na Copa Paulista foi campeã. O fato de você estar fora do G8 é um ponto de diferença, então não é uma situação desesperadora. Tenho certeza que se vencer hoje aqui, ela volta pela combinação de resultados, confrontos, né, os confrontos diretos que estão acontecendo. Mas o problema é vencer o vice-líder, que vem jogando muita bola, a ponto de estar no encalço do São José, que hoje tem uma parada difícil também com o Taubaté, o clássico do Vale do Paraíba, fora de casa. Então, quer dizer, se vencer aqui, o São Bento pode até ser líder. Por tudo isso, é um jogo complicadíssimo para a Portuguesa Santista, Edu. É, o Bentão de tantos agente, né, que venceu o Velo Clube fora de casa 1-0 e vem com tudo. Tá aí, agora a abertura oficial para você. É o frisson da entrada dos times em campo. Daqui a pouco, portanto, teremos Portuguesa Santista e São Bento de Sorocaba. Um forte abraço a toda a torcida lá em Sorocaba, como eu gosto do município de Sorocaba. E você vê aí o Adriano de Assis Miranda, meu amigo, meu irmão, ali comandando o quarteto de arbitragem. E nós vamos ao hino nacional. Você percebe aí do lado direito a Briosa de tanta gente, do lado esquerdo o São Bento de Sorocaba. Vamos ao hino nacional. Agora sim. Aí para você, portanto, o hino nacional aqui em Santos. E os mascotes na balada carreira. Indo embora os mascotes
que acompanharam aí a entrada da Briosa e também do São Bento de Sorocaba. O azulão sorocabano. Vamos à escalação da arbitragem que tem hoje, repito para você, meu amigo, meu irmão, o Adriano de Assis Miranda. Aliás, a gente foi tomar um café, o Adriano estava atrás da minha mesa. Pessoal, a arbitragem está ali e eu não tive a oportunidade de olhar para trás, não tive a oportunidade de cumprimentar aí o Adriano. Mas está aí, ó, Adriano Assis Miranda é o árbitro central. Com Leonardo Vila, o assistente número 1. Isabelle de Oliveira é assistente número 2. E está aí, portanto, para você a arbitragem para esta partida. Então vamos às escalações das equipes. Começando, é claro, com a Briosa. De tanta gente, encontra os capitões das equipes. Vão ali na tentativa. Na tentativa não, né? Na escolha do gramado. E você acompanhando tudo isso junto com a gente. Vamos à escalação da Portuguesa Santista. Wagner, o goleiro número 1. Vinícius Andrade, número 2. Lucas Cunha, 4. Vavá aparece com a 14. Lucas Grossi, meia dúzia. Ítalo tem a número 5. Franco, 8. Renan, número 10. Diego, número 15. Léo Santos, número 9. E o Diogo Carlos é o número 11. Sérgio Guedes, o grande Sérgio Guedes, é o técnico da equipe da Portuguesa Santista. Está aí, portanto, a Portuguesa Santista. E agora vamos à escalação do outro lado. O São Bento de tanta gente. Thiago Coelho é o goleiro número 1. Lucas Mendes, 13. Everton Senna é o 14. Guilherme Lacerda, número 4. 22 para o Matheus. Robson Alemão é o número 5. Matheus Silva aparece com a número 8. Coutinho, número 10. Ravanelli é o 16. Vitão, 25. E Gleicinho é o número 11. O técnico é o Roberto Fonseca. Isso posto. Os times ainda batendo bola no gramado. E dá tempo para o Luiz Ademar falar um pouquinho mais deste São Bento, que vem embalado, vem com um time modificado, mas embalado. Está na rabeira ali do São José, está buscando a liderança. E a Briosa, que claro, quer se reabilitar jogando dentro de casa, hein, Luiz Ademar? Rapidamente, Edu, a Portuguesa tem 8 jogadores só no banco de reservas. Tamanho, número de lesões, suspensões e problemas e mais problemas para o Sérgio Guedes. Então vem para um jogo decisivo com muitos problemas e muitas baixas. O São Bento se deu ao luxo de colocar no banco de reservas Leandro Silva, Marcelo Souza, o Lucas Sampaio, que fez o gol contra o Velo, o Cristiano, o Batatinha, enfim, está preservando, fazendo um rodízio para o time entrar inteirão e tentar vencer o jogo aqui também num gramado pesado e com chuva, Edu. E tá chovendo uma barbaridade para você. A bola vai rolar. A partir de agora, amigo torcedor, te peço atenção, devolvo tudo isso para você na emoção do futebol. A bola vai rolar. Saída de bola para a Portuguesa Santista. Saída de bola para o time da Portuguesa Santista. Autoriza Adriano de Assis Miranda. A bola está rolando para você aqui no Urico Mursa. Partida que promete muito para você, amigo torcedor. Te convido a estar junto com a gente. Com a emoção da bola.
Vem o time da Portuguesa. Abriu a jogada aqui para o Lucas. Toque de bola mais uma vez. Acabou o Ítalo recebendo. Trabalha a jogada com o Renan. Ela fica aqui à esquerda. Tentativa da jogada. Quase, quase. A Portuguesa Santista. Eu gosto de futebol. Os meus amigos estão no futebol. Opa! O Assis de Miranda. Primeiro ele disse que não foi nada. Ele marcou o pênalti. Então uma confusão danada. Marcou sim porque está reclamando os jogadores do São Bento. Penalidade para a Portuguesa. Vamos rever daqui a pouco o lance para você. Um lance rápido e a penalidade marcada, né, Luiz? Foi. O árbitro apontou ali na cal, o Bandeira correu também, os jogadores do São Bento, o capitão do time, o Franco, já foi pra lá. Então, na verdade, a jogada foi muito rápida, né, Edu? A gente não tinha nem um minuto de jogo, vai, bate, rebate, bate, acabou a bola jogando ali. E aí, saiu o pênalti. A gente vai rever daqui a pouquinho a jogada do pênalti, mas o árbitro, ele não titubeou não, viu? Já deu aqui no replay, foi pênalti, tava muito próximo, né, o... Nosso glorioso Adriano Assis de Miranda, ele acabou marcando o pênalti. Quem vem lá, Demar? Franco, o capitão, o artilheiro da Copa Paulista, e ele é o dono da bola parada, é o Franco, camisa 8 da Briosa. Vem o Franco, tá ali pronto para a batida, pode abrir o placar, comecinho de jogo para você. 2 minutos de partida. A Briosa pode abrir o placar. Vem o Franco. Partiu para a bola o Franco. Bateu e o gol. Portuguesa Santista, Franco, o nome da alegria, em cobrança de pênalti aos 2 minutos e meio. Reveja aí o lance, autorização, ele e o Thiago, e aí ele correu para a bola, bateu muito forte, é bem verdade, e abrindo o marcador para a Portuguesa Santista. Olha aí a batida. E a bola já está rolando para você. Acaba articulando a jogada quando tentava descer com tudo. Aí o Lucas Mendes desarmou, tirou o que seria o perigo da Portuguesa Santista. O detalhe do pênalti foi o seguinte, o jogador do São Bento que fez a falta, ele falou pro juiz, foi falta, mas fora da área. Daí o juiz fez, não, eu tô aqui. Ou seja, ele falou que ele cometeu a falta, né? Mas o juiz estava aqui e falou, não, então, senhor. Então esse ato falho foi, na verdade, que ele falou não, deu a impressão que isso, ele falou não, foi nada. Exatamente. Mas, na verdade, ele tinha marcado a penalidade. Porque o jogador do São Bento falou, eu fiz a falta, mas foi aqui, ó, fora da área. E ele falou que não. Aí o Franco cobrou. O goleirão foi, o Thiago Coelho foi na bola, mas a bola foi forte, a meia altura, com essa chuva também, bola molhada e tal, não teve defesa, 1-0 para a Portuguesa. Vamos ver o comportamento do São Bento, e eu entendo até que a preservação de alguns jogadores, o cansaço e tal do Roberto Fonseca, é porque o São Bento está quase classificado, né? Olha a tentativa da jogada no ataque por ali, ela vai se perdendo para a linha de fundo, e aí escanteio pela esquerda. Para a equipe do São Bento Sorocabana. Vem a tentativa da jogada. Mais uma vez na área, acaba tirando a zaga. Você acompanhando tudo isso junto com a gente. Vem triangulando a jogada na tentativa do lance, aí desceu com tudo o Léo Santos. Pode arriscar daí, arriscou
E tá certo ele, Luiz, porque o campo agora não chega a estar encharcado, mas tá molhado, né? Qualquer chute é perigo. E o Léo Santos tava sozinho, né? Ele saiu correndo, ninguém acompanhou. Saiu correndo, ninguém acompanhou dele, percebeu e falou, vou tentar chutar. Mas na verdade é que o chute saiu torto, e não nenhum perigo pro Bentão, que já vai bater o tiro de meta ali, o goleirão Thiago Coelho. Thiago Coelho vai bater por ali, partida 1-0 para Portuguesa Santista. Franco em cobrança de penalidade, para alegria da torcida da Briosa, que precisa mais do que nunca da vitória, por isso vai buscar ela. Matheus. Mas do outro lado tem o São Bento, né? Que tem uma grande torcida apaixonada. E com toda certeza, vem com o time modificado, mas vai com tudo, né? Para ir na rabeira de São José. Trabalhar curtinho a jogada, o Gleicinho. Recua o lance. Esse é o Matheus Silva, inverte a jogada, mas fica mais aqui com o capitão da equipe na tentativa da jogada. E o xerifão Lucas Grossi agora meteu o peito na bola. A torcida gostou, hein, Luiz? Chegou firme ali, né? Chegou chegando, como dizem no futebol. Na verdade é que agora o campo molhado é até perigoso. Tem que tomar cuidado dos jogadores para carrinho, para esses choques violentos, que uma hora o pé pode escorregar e acabar atingindo o adversário e machucando alguém. A bola lá na frente na tentativa da jogada. Quando eu falei Gleicinho, na verdade eu quis dizer o Diogo Carlos. E quando eu quis dizer o xerifão, foi o Lucas Grossi aqui. E você vê que agora o Vitão, 25, chegou ali centroavante. Ele que tá jogando de centroavante, né? No jogo que eu trabalhei lá com o Velo Clube, o centroavante era o Lucas Batatinha. Depois o Vitão entrou no segundo tempo. Vitão tá ali, cruzamento do Gleicinho, que entrou bem também contra o Velo. Cruzou e o Vitão meteu por cima. Já foi uma jogada de perigo de São Bento. 1-0, gol do Franco em cobrança de pênalti. Agora, Luiz, você que tem muita amizade aqui na Baixada, eu também tenho com o nosso pessoal de comunicação, né? Seria legal uma luz aqui mais perto da cabine onde tem a transmissão, né, Luiz? É, rapaz, aqui parece que a gente tá num breu, né? Aqui a cabine de transmissão não tem luz, você enxergar, é terrível. E as anotações, e a turma falando aqui no nosso chat, é difícil. Eu vou falar com a rapaziada aqui da Portuguesa Santista sim, viu, Edu? É, rapaz. Tanto é que eu tô com a lanterna do celular ligada aqui para poder acompanhar a escalação das duas equipes. Olha a Briosa de tanta gente. Ele mais uma vez, Léo Santos. Descida pela esquerda. Vem cercando por ali. Faz um bom cerco. Everton Senna, o xerifão, chegou ali. Livre, leve, solto. Meteu a bola para a linha de fundo. Rapaz, ele queria... o árbitro entendeu que o último a tocar na bola foi o jogador da Briosa, né? Que pediu aí o escanteio, né? É, eu tô com o árbitro, viu? Ele tentou, que ele tava sozinho mais uma vez. A Portuguesa joga retraída no cruzamento. No que ele bateu no jogador do São Bento, que deu o carrinho, a bola bate e devolve na perna dele. Por isso que eu concordo com o árbitro, viu, Edu? Tá certo, tá aí pra você, partida 0-0. Vem o Bentão, vem o São Bento, o azulão Sorocabana não conseguiu o domínio da bola, mas tem aí, acaba recolhendo o Gleicinho. Gleicinho trabalha a jogada com ele, o Ravanelli. Ravanelli tenta enfiar ali no meio, mas foi desarmado na hora H. Olha aí o azulão Sorocabano, tocando bola aqui com ele, o garotinho que é o Lucas Mendes. Não tem para quem tocar, ele acaba voltando ainda a jogada. Everton. Tentou esticar na esquerda e quase que deu certo. A Portuguesa Santista joga diferente, Edu. Você pode ver que ela deixa o Léo Santos como se fosse o único atacante. Aí ela tem os dois meias, tanto o Franco quanto o camisa 10, o Renan Oliveira, mais próximos ali, né? Mas como meias mesmo, para fazer um triângulo, os dois meias com o camisa 9 e Léo Santos. O São Bento não, marca alto, deixa os seus zagueiros aqui quase no meio campo, tá tentando encurralar a Portuguesa, que joga no contra-ataque. São estilos diferentes de jogo. Beleza, tá aí Luiz Ademar, é mais um escanteio pro São Bento. Vem a cobrança do escanteio. Tá todo mundo lá na área. Bateu fechado. Não vai armar o contragolpe, Luiz, porque tá todo mundo lá atrás, né? Não tinha ninguém aqui
da Briosa, né, Luiz? Como joga só com o Léo Santos, né? Só com o Léo Santos à frente, e aí na bola parada tá todo mundo, né? Estavam os 10 jogadores de linha da Portuguesa Santista dentro da área. E aí é difícil, né, Edu? Eu gosto de futebol, os meus amigos estão no futebol. Trabalha jogado Robson. Acha por aqui o Lucas Mendes. Olha o Lucas. Lucas Mendes partiu. Opa! Vai pintar cartão amarelo no que ia partindo o Lucas Mendes. Tomou rapa. Pintou cartão, hein, Luiz? É pro camisa 5 da Briosa, o Ítalo Henrique. Ele fez a falta realmente. Ele nem reclamou com o árbitro. O jogador, quando sabe que tá errado, ele abaixa a cabeça, passa pelo árbitro, só falta ele aplaudir. O senhor tem razão. O senhor tem razão. Eu fiz a minha falta, tudo direitinho. Falta perigosa, vem aqui o camisa 16, o Ravanelli. O Ravanelli é bom na bola parada, ele vai meter essa bola na área, viu? Só confirmando quem tomou o cartão amarelo? O Ítalo Henrique, camisa 5 da Briosa. Ítalo, portanto, toma cartão amarelo confirmado para você aqui. E agora a cobrança da falta para o azulão sorocabano. Tentou bater direto por ali o Ravanelli. E o gol! Gol do São Bento, Vitão, camisa número 25. Na jogada rápida, primeiro aí a cobrança do Ravanelli. Depois, ele estava no lugar certo, na hora certa. Você vai rever o lance aí pra você. E o Vitão é o nome da alegria. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha. Vitão empata o jogo, Luiz Ademar. A cobrança do Ravanelli foi na área, a Portuguesa desviou. O Gleicinho tentou dar uma paulada na bola, não pegou em cheio. Ela saiu meia tortinha assim, aí o Vitão tava meio de lado e tal. O Vitão fez até um golaço, viu? Porque ele deu como, sabe o quê, Edu? Como se fosse assim, meio de taquito, como de calcanhar, meio assim. Mas foi bonito o gol, foi com sorte, mas foi bonito. Um belo gol, tá aí para você, Vitão, portanto, empata o jogo para a alegria da torcida do São Bento, espalhada em todo o Brasil, através da internet, num planeta inteiro, em audiência. Trabalha. Curtinha a jogada, Briosa. Bola fica viva ali ainda pela direita. Cruzamento, opa, o Léo. Aponta ali o assistente Leonardo Augusto Vila. Ô Luiz, estava ou não estava adiantado o Léo Santos? Eu entendi que estava sim, viu, Edu? É verdade que nós estamos no meio do campo, fica sempre um pouco mais difícil, né? Mas no toque que o Léo Santos apareceu para mim um pouquinho à frente, realmente, eu não vi o Léo Santos reclamando, não vi nenhum jogador da Portuguesa Santista, eu sempre vejo o ambiente. E como ninguém reclamou, acho que ele realmente estava... Eu acredito que estava, o juiz tem certeza porque ele marcou, e o Léo Santos, como ficou quieto, acredito que também saiba que estava impedido, Edu. 14 minutos deste que é o primeiro tempo de jogo, partida 1-1, bom jogo de futebol, dizia para você, né? Prenúncios de um grande jogo de futebol, a Briosa tentando subir na classificação, São Bento tentando permanecer aí nesta boa colocação, buscando aí a liderança, que é Edson José de forma momentânea, daqui a pouco o Luiz Ademar pode até dar uma repassada pra gente em tudo isso aí. Recolhe a bola o Ítalo. Ítalo que tem cartão amarelo. Aparece para buscar mais uma vez. Fez boa proteção. Recomeça o jogo com o Vavá. Vai trabalhando o toque de bola no campo de defesa, a Briosa. Você acompanhando tudo isso junto com a gente. Vavá. Ih, o Vavá se atrapalhou, hein? É que não tinha ninguém por ali.
Vavá se atrapalhou, aí ele percebeu que ia sair o contragolpe e acabou fazendo a falta, né, Luiz? E aí você vê, Edu, que eu falei do gramado, né? O Vavá foi querer dar um carrinho, sem querer, involuntariamente, ele acertou o camisa 8, o Matheus Silva. O Matheus Silva levantou, entendeu, falou que beleza, não teve maldade, mas escorregaram, né? O gramado pode proporcionar isso aí, choques, muitas vezes, como esse, involuntário, mas que pode machucar, viu, Edu? Olha aí o Gleicinho. Bom jogador é liso, o Gleicinho. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Golaço! Golaço! Vitão, camisa 25. Uma jogada rápida do azulão sorocabano. Reveja aí. Passou por todo mundo. Teve a tranquilidade, bateu em diagonal Vitão. Depois da bela jogada do Gleicinho. E que gol bonito, hein, Luiz? Se no primeiro gol o Gleicinho tentou chutar, a bola saiu meia tortinha e o Vitão acertou, endireitou, Messa, o Gleicinho falou: Vitão, faz e me abraça, Vitão. O Vitão foi lá, encheu o canudo e olha, pra mim até o jogador, o zagueiro da Portuguesa tentou derrubar o Vitão, fazer um pênalti ali, ele escapou até do pênalti. Deu uma paulada e fez 2-1, belo gol do Vitão. É, o Vitão liso que só, tá molhado, tá parecendo um bagre ensaboado, você viu ali, passou por todo mundo. Vira aqui, virou a equipe do São Bento. Agora São Bento 2-1. É um bom jogo de futebol pra você. Vem descendo a Briosa. Tentativa da jogada. Se você vai ver a inversão, não. Preferiu cadenciar. Está pedindo bola por ali. O Ítalo recebeu, toca mais atrás. Vai recomeçar o jogo a Briosa. E a torcida do São Bento aqui no nosso chat gritando: ão, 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 Vitão é seleção, hein, Edu? É, Vitão, pelos dois gols, vou te falar uma coisa, hein? Que presença diária o Vitão. Léo. Acabou o Léo tocando ali. E sempre assim. Acaba recuando. Abriu. Para recomeçar o jogo. Lucas Grossi. Partiu para a linha de fundo. A tentativa do cruzamento melhor para o Thiago Coelho. Enquanto a torcida do São Bento grita, né, brincando, claro, fazendo uma festa, que o Vitão é seleção, a torcida da Portuguesa, de uma maneira geral, tô vendo aqui no nosso chat, está muito chateada com o time. Entendendo que o time está muito fraco, preocupado, porque semana que vem tem Copa do Brasil, preocupado que saiu do G8, se perder hoje vai ficar um pouco mais complicado. Enfim, estamos na 10ª rodada e são 15, né, Edu? Vai faltar só mais 5 jogos e aí pode complicar a situação, hein? É, rapaz, e é uma torcida apaixonada, né? Você vê que mesmo com chuva, tem um bom público para um jogo de 1-4 na situação que está a Portuguesa, né, Luiz? É verdade, a Portuguesa foi a campeã, vamos lembrar, da Copa Paulista, fez a opção de jogar a Copa do Brasil, vai jogar semana que vem com o Caxias, que está com o Argel agora no comando, o Argel que foi o dragão da vila aqui, né? Zagueiro do Santos aqui, ele vai ser o treinador do Caxias. E aí tem muitos problemas de lesão, suspensão, tá com muito problema a querida Briosa. Olha o Lucas. Vem na descida, acabou trabalhando curtinho com o Léo. Léo que veio aqui, ó, para esse lado o Léo. Trabalhou curtinho a jogada com ele e o Ítalo. Vem de pé em pé, vem girando bola. Trabalho com o Renan. Ítalo. Fez boa proteção aí, devolve para o Ítalo. Abertura da jogada aqui na esquerda. Para ele o Lucas, sempre ele. Devolve a bola, o Ítalo levanta a cabeça, vai meter lá na área o Ítalo. Campo escorregadia, acabou escorregando, não deu em absolutamente nada. Houve um desvio, portanto, é escanteio pela direita para o time da Briosa. O André lembrando aqui que o artilheiro do São Bento da competição é o Diego Matias, que está fazendo falta, né? Também já teve ausente contra o Velo e está ausente hoje de novo. Olha a cobrança, passa por todo mundo. Opa, melhor para o goleirão. O Thiago, partida 2-1, está vencendo o São Bento. E o nosso torcedor participando, obrigado pelo carinho da sua participação. Torcida em Sorocaba, torcida aqui na Baixada Santista. Torcida espalhada em todo o Brasil, eu gosto de futebol. Os meus amigos estão no futebol.
Vai ser. Impedido, né, Edu? Percebeu ali? Tava impedido. O Bandeira número 2, ele tá chamando aqui alguma coisa, ó. O Bandeira, eu acho que tá chamando a polícia, policiamento, alguma coisa. Alguém atrás dele ali tá ofendendo ou atirou alguma coisa. Ele chamou o árbitro. O árbitro acho que vai dirigir ali ao banco de reservas, ao policiamento. Ou a segurança, não sei, tô dando uma olhada ali. Porque o Bandeira fez... Agora tá chegando o policiamento ali atrás, ó. Tá chegando o policiamento, que ele tá falando que ele tá sendo ofendido, alguma coisa. E aí não pode, né, torcedor? Você pressionar, você reclamar, você xingar, mas atirar alguma coisa, aí pode até prejudicar a Portuguesa, perdendo o mando de jogos e tudo. Então já foi conversar lá, ó. Tô vendo aqui também que me parece que lá atrás tá chegando policiais, agora foi conversar com o capitão da Portuguesa, o Franco também, falou com o quarto árbitro e vai tocar o jogo. E o torcedor tem que ter cuidado, né? Tem que tomar cuidado o torcedor da Portuguesa. Tá aí, é pra você, portanto, tudo ok? Franco foi conversar ali. Acontece muito isso da torcida e o árbitro até chamar o policiamento no gol aqui de fundo, né? É porque acho que hoje tá chovendo. A rapaziada foi lá pro outro lado, mais pra lateral, né, Luiz? É, mas alguma coisa ali eles falaram, olha, podem ver que o policiamento chegaram dois policiais, estão conversando até com os torcedores que estão na parte de fora. E não prejudique seu time, torcedor. Não prejudique seu time, que de repente vocês podem ser relatados na súmula, falar com a segurança, alguma coisa, tirar alguma coisa, e aí a Portuguesa perde mando de campo. Isso é besteira. Aí a tentativa da descida da Briosa mais uma vez. Tá firme a marcação do São Bento. Você viu a jogada do Gleicinho. Abriu e vem ele, o Matheus Silva. Mas chegou o xerifão ali desarmando tudo, metendo lá na frente. Mas quem chega é ele, sempre guerreiro, o Lucas. Lucas Mendes. A bola fica mascada, volta no círculo central, na linha que divide o gramado. Tentativa de chegada para o Léo Santos foi interceptada. Este é o Gleicinho. Trabalha curtinho. Olha o São Bento. Vitão, tá impossível o Vitão hoje na partida. Vai batendo bola, vem de pé em pé, vai circulando, chamando o time da Briosa. Você vê o Franco ali. Vai na tentativa de impedir a jogada. Robson abriu mais na esquerda. E aí sim, agora sim foi desarmada e a Portuguesa tenta armar seu jogo. Vencia por 1-0, tomou a virada. A Portuguesa Santista em casa. E aí o desespero, é claro, a bronca da torcida. Não poderia ser diferente. Vitão. Toque de bola para o Gleicinho, que está bem na partida também. Tentou o cruzamento. Tirou a zaga. Voltou, pá, tomou o tranco. O Adriano de Assis estava próximo, acabou marcando a falta. O São Bento tem no banco de reservas, Edu, camisa 7, que é o Cristiano, vem fazendo um grande campeonato, driblador, arisco, aquele cara que parte, dribla, enfim, jogou bem contra o Velo, e agora ele está no banco de reservas, e o Gleicinho, que entrou bem também contra o Velo, está em campo hoje, e o Gleicinho está jogando bem, viu, rapaz? O Gleicinho tá liso, como é o Cristiano, é liso também. A Portuguesa Santista com tantos desfalques, você vê que ela joga só com o Léo Santos lá na frente e fica muito congestionada do meio para trás. O Sérgio precisa tirar a Portuguesa um pouco do seu campo defensivo. É difícil, você tá enfrentando nada menos do que o vice-líder do campeonato, tá brigando pela liderança, não é fácil com tantos desfalques, mas o time tá muito na defesa, viu, Edu? É, e tem falta, a falta perigosa, tá preocupado o goleirão Wagner. Tá perdendo 2-1. A batida forte. Encaixou o Thiago. Pegou e não largou. O Ravanelli não conseguiu pegar em cheio. E o Wagner, que é um goleiraço, né? Teve facilidade para fazer essa defesa. Com o campo molhado, se ela quica, se ela vai mais forte e tal, é mais difícil. É, ó. A Vanelli bateu forte ali, mas tava firme o goleirão. Goleirão Wagner, da Briosa. E aí agora acabou reclamando, pedindo a falta. O árbitro não deu nada, vem circulando bola o time do São Bento. O banco da Portuguesa Santista quase invadiu o campo. O quarto árbitro falou, calma gente, calma. O árbitro falou, eu tô em cima. Não foi nada e segue o jogo. Segue o jogo. Jogada curtinha ali pela esquerda. Você vê que circula a bola de pé em pé. Aí a tentativa era do Lucas Mendes.
Mas aí foi muito forte, ele não conseguiu pegar, diga. Essa característica do São Bento, bola de pé em pé, você vai vendo passando pelos setores, assim, é a característica da Portuguesa também. Mas tamanhos desfalques, você vê que a Portuguesa está fazendo muito ligação direta, está tendo dificuldade para sornar os laterais, né? O Lucas Grossi na esquerda, o próprio Vinícius Andrade na direita, olha lá. Eles ficam mais presos à marcação eficiente também, numa linha de quatro, depois outra linha de três no meio campo. Enfim, São Bento marca bem, é competente, e a Portuguesa com seus problemas, né, desfalques, lesões e tal, tem dificuldade para furar o sistema defensivo do São Bento. Olha o Lucas, de pé em pé, esse é o Léo. Olha o Léo. Levou todo mundo o Léo ali, mas quis a bola só para ele, né? E aí na tentativa do retorno acabou fazendo a falta. Luiz Ademar, qual do jogo, hein, Luiz? Ah, o São Bento tá melhor, né, Du? É inevitável, não é só pela virada no placar, mas coloca a bola, troca passes, não precisa ter pressa, tem que ter inteligência, né? A Portuguesa agora tenta marcar um pouquinho mais à frente, eu falei que tinha que sair, precisa sair, tá perdendo o jogo, precisa adiantar um pouco seu time, precisa ter um pouco mais de velocidade. O São Bento fez o segundo gol, troca passe, chega com mais desenvoltura e a Portuguesa precisa, principalmente no meio campo, criar mais. Essa bola precisa chegar no ataque. É, o Urico Mursa, de tanta gente, a torcida vai fazendo batucada, vai fazendo festa. Lembrando para você, torcedor amigo, que a Portuguesa e Santista saiu na frente, né? Acabou tomando a virada. Trabalha. Ali a equipe da Santista, mas o Everton desarmou tudo e vem descendo, partindo em diagonal. Escorregou ali, mas não foi nada. Limpou bem o lance. A zaga da Briosa. Vai circulando tudo por ali, tentou no meio. Quem corria por ela era o Gleicinho. Ele mesmo. Vai apertando, tentando evitar a saída. Olha o Léo onde está. Buscando o jogo. O Léo Santos da Briosa. A Briosa precisa ter tranquilidade, né? Tava bem na partida, vencendo por 1-0. Não pode cair no desespero, né? Na ansiedade, né, Luiz? Porque o São Bento é um belo de um time, né? É um candidato ao título. Certamente estará dentro do G8. E a Portuguesa, que quer voltar para o G8, tem que ter inteligência e paciência, porque está enfrentando um timão. Olha o Grossi. Trabalhou a jogada com o Léo. Léo, que estava adiantado, está vindo buscar jogo aqui. Porque é o momento do jogo que está pedindo isso. Abertura da jogada com o Lucas. Ela fica no meio, você vê que já veio buscar a jogada o Vitão. E já parte para o contragolpe o Azulão Sorocabana. E aí acabou escorregando por ali, né, Luiz? Foi, quem estava ali era o camisa 10, o Coutinho, outro jogador também muito bom de bola, competente, né? Está jogando aberto um pouco hoje mais pelo lado esquerdo, fazendo ali a triangulação, procurando vir pelo meio também, enfim. Sofreu a falta, essa bola vai ser jogada na área, a bola parada é forte do São Bento, veremos o que vai acontecer. É, o Coutinho, quando pega essa bola, ele parte, né, como se fosse um lateral esquerdo, vai para a linha de fundo e é bastante objetivo na jogada, né, Luiz? Inteligente, né, um cara inteligente, o São Bento fez uma boa contratação. O São Bento, que muita gente brinca, que é o ioiô, ele sobe e desce, quer subir de novo, Edu. É isso aí, aliás, estou com saudade lá do SIC. O estádio Walter Ribeiro. Tentativa da jogada, o Lucas Cunha. Reclamaram ali o... E tomou cartão amarelo, né? Me parece, vou ver aqui a hora que ele virar, que é o Coutinho. Me parece que é o Coutinho. Mas esse é o típico cartão, é ele mesmo, com a camisa 10. Típico cartão bobo. Ele agarrou o jogador sabendo que ia tomar o cartão. Tanto que ele virou e seguiu, tomei, merecido. Coutinho, camisa 10 do São Bento, tomou cartão amarelo. O segundo do jogo, o primeiro tinha sido para o Ítalo Henrique da Portuguesa Santista. É que o Lucas Cunha, ele limpou bem o lance e ia partindo contra a golpe, né? Sim, sim, aí você é um ataque promissor, né? Mesmo sendo na defesa, você está partindo para o ataque, você está impedindo um ataque promissor. Foi aí, por isso tomou o cartão amarelo. Olha ele aí. Gleicinho tentava mais uma vez, que vontade que está o Gleicinho, né?
gramado tá pesado, o resto tá bem, se aguenta o tempo todo, né, Luiz? Ah, mas eu acredito que depois, no segundo tempo, até pelo gramado e pelos jogadores que estão no banco de reservas, certamente o Roberto Fonseca fará 5 substituições e vai preservar a rapaziada aí, porque o gramado tá pesado. Olha o Léo. Preferiu tocar no meio aí, você viu que o Franco abre ainda mais ali pela direita. Ele mesmo aparece para receber o Franco, muito forte a bola. Desperdiça uma grande chance a Portuguesa Santista. E com carinho, o Antônio Castro fala, vai Bentinho. Eu vi Bentão já, Bentinho é a primeira vez, viu Edu? É uma forma carinhosa de chamar o São Bento de Sorocaba. E respeito o sobrenome, né? Eu sou Eduardo Castro, ele é Castro também. Tem jogador do São Bento caído ali, ó. Já o árbitro autorizou a presença do departamento médico. E o jogador caído, quer dizer, o São Bento tá vencendo o jogo, ele não precisa fazer cera. Estamos no primeiro tempo, então evidentemente alguma coisa mais grave ali. Tem que ele chegou pro médico e já apontou pra perna ali, Edu. É, tá aí, nós temos 31 minutos, né, chegando aos 32. Edu, né? Já que tá parado, vamos dar uma olhadinha como estão os placares aí dos jogos? Sim, sim. Começou às 19 horas, o único jogo que começou mais cedo, o Capivariano tá tomando de 3-1 do Rio Claro, hein? Rio Claro tá indo bem aí também, o Rio Claro trocou de treinador. O Linense, Edu, tá perdendo em Lins do Monte Azul, que tá saindo da zona do rebaixamento e colocando o Primavera, porque à tarde o Primavera empatou com o Juventus por 1-1. Noroeste fazendo 1-0 na Ferroviária, a Ferroviária terceira colocada, só atrás do São Bento e do São José, mas o Noroeste vai vencer na Ferroviária. Aqui nós temos 2-1, o 15 Piracicaba fazendo 1-0 lá em Rio Claro, diante do Vela, hein? E aí a gente tem também... Comercial e Oeste, e às 21 horas teremos Taubaté, o clássico do Vale do Paraíba, Taubaté e São José. E o Bentão vai torcer para quem? Pro burro da Central, é claro. Pro Taubaté de tanta gente. Alô, alô, Moacir Mainardi, o furacão do Vale. Como gosta das coisas do Taubaté o nosso Moacir Mainardi. Sempre o Lucas aqui, tabelando com o Léo. E vai ter substituição, viu, Edu? É, não deu pro jogador. Daqui a pouco a confirmação do Luiz Ademar. Tentativa da jogada, veio desarmando tudo, é lateral para Briosa. Vamos ao alteração, Luiz. É, não deu mesmo, né? O camisa 4, o Gui Lacerda, né? O Guilherme Lacerda saiu e entrou o camisa 3. O camisa 3 é o... Marcelo Souza. Estamos num breu aqui, é um pouco difícil às vezes para você ler, viu? Marcelo Souza, camisa 3, entrou e saiu o Gui Lacerda, o Guilherme Lacerda, que realmente sentiu quando ele caiu ali, Edu. Beleza, maravilha. Então, portanto, o Marcelo Souza. E suposto a bola tá rolando, amigo torcedor. Ô, Luiz Ademar, que lance, hein, Luiz? O Diogo Carlos chegou ali pra cabecear, a bola quicou, ganhou altura e ele não conseguiu acertar a cabeçada. Seria um lance perigosíssimo. Diogo Carlos chegou ali, mas a bola tava muito... Opa, ficaram pedindo ali, deu uma impressão de toque de mão, mas não foi nada, não. Um abraço aqui ao Edson Mestieri, ele acompanhou com a gente lá o jogo da tarde, né? Estivemos aqui em rodada dupla em Santos, hoje Jabaquara 0, 15 Jaú 1, e o Edson acompanhou ali, e agora ele está acompanhando também a gente aqui com a Briosa, aqui da Baixada Santista. Muito obrigado pelo carinho, pela sua audiência e pelas palavras, viu, Edson? Obrigado, Edson! Forte abraço, você viu, né? Meu nome é trabalho, sobrenome e serviço, Edson. Estamos aqui, mas quem gosta de futebol é isso aí. Obrigado pelo carinho com o canal do Futebol Paulista, com 100% de exclusividade e total interatividade para você através do YouTube. É o canal do Futebol Paulista, que continua crescendo, crescendo e alcançando um planeta inteiro em audiência. Olha o Grossi pro Léo, agora deu certo a articulação da jogada. Léo Santos faz boa proteção de bola, ainda pela esquerda, pé esquerdo nela, cruzamento ia passando por todo mundo, se recupera o São Bento. Foi limpo, ficou pedindo a falta ali, não houve não. Tá vivo esse grande jogador. Da Briosa, o Diego Gomes.
Veja que o São Bento agora baixou suas linhas, né? Ele marca lá atrás, tá deixando a Portuguesa com os dois zagueiros aqui no meio campo. A Portuguesa vai tentar, porque tentar ia chegar o empate, e vai jogar agora no contra-ataque essa reta final de primeiro tempo. Cansou, claro, o São Bento ficou martelando, jogando na frente e tal. Agora recuou as linhas e joga mais no contra-ataque essa reta final de primeiro tempo, Edu. Beleza. Maravilha. Obrigado ao torcedor da Briosa pelo carinho da audiência, sempre com a gente, com muito carinho. E a gente também sempre faz jogos aqui na Briosa com o coração cheio de alegria, né? A torcida tem um carinho muito grande pela equipe do canal do Futebol Paulista. Não é diferente também lá em Sorocaba, no Walter Ribeiro. Vai circulando de pé em pé a Briosa. Sempre a jogada aqui com o Grossi e o Léo. Quer ver? O Léo já está pronto para receber, mas foi marcado. Por isso ele recomeça o jogo com o Ítalo. Ítalo. Diego. Agora sim circulando mais a jogada. A Briosa, como diz o Luiz Ademar, acabou baixando um pouco a linha. Ou as linhas, né? Time da Briosa. Na verdade, onde eu disse Briosa, na verdade o São Bento, né? A Briosa estava no ataque, diga. É, tentou ali uma bicicleta, né? Uma puxeta ali, o camisa 10, o Renan Oliveira. Ele que está jogando com o Franco um pouquinho mais à frente, tentando encostar no Léo Santos. Mas essa triangulação não está saindo e a jogada acabou não sendo com perigo nenhum. Você acompanhando tudo isso junto com a gente. Você acompanhando tudo isso. Trabalha a jogada mais uma vez, sempre com ele, o Grossi aqui pela esquerda. Meteu no meio. Este é o Diogo Carlos. Vem trabalhando de pé em pé. São Bento de Sorocaba vai esperando, né? A Briosa, o Gomes. Bola para ele. Diego Carlos. Tentativa da jogada mais uma vez. Foi desarmado. Ganhou escanteio, Luiz. Olha, você sabe que aqui a distância me deu a nítida impressão que o Diogo Carlos bateu no pé dele. Mas eu tô longe, né? O árbitro tá perto, ele marcou escanteio, o Bandeira concordou também. Então é escanteio. Vai o Diogo Carlos na cobrança. Diogo Carlos, ele sempre... Ih, fechado, e que veneno essa bola, hein? Mas conseguiu se recuperar aí, pelo menos de forma parcial, porque ela fica presa aqui. O Adriano disse que não foi nada, apenas o lateral ficou pedindo a falta. Já cobrado, tem pressa. Este é o Ítalo, levantou, pode inverter o Ítalo. Lá para ele, o garotão Diego Carlos. E aí a tentativa. Sentiu. Da batida, quem? Diogo Carlos, no que ele bateu, ele chutou, ele já apontou pro banco e fez aquele sinal que ele pedindo o atendimento, o árbitro rapidamente autorizou maqueiro, médico, todo mundo entrando. Não sei não, viu? No que ele bateu na bola, ele não conseguiu bater em cheio, ele já caiu sentindo e pedindo atendimento. Olha, parece meio grave, hein? Deixa eu só fazer aqui uma meia-culpa. O 15 é o Diego Gomes, né? E o 11 é o Diogo Carlos, né? Isso, um exatamente. É Diego, outro é Diogo. Isso, esse é o Diogo Carlos. O camisa 11 tá jogando... Tem uma chuteira meia laranja e tal, tá jogando aberto pelo lado direito, lá da Portuguesa Santista, né? O Diogo Carlos tá saindo de maca agora, com a mão na coxa. Tô vendo a movimentação no rapaz. Banco da Portuguesa, rapaz. Não, voltou. Não, ele tá saindo de maca, ó. Não, voltou o jogador que tava ali aquecendo. Não, agora voltou pra lateral. Eu tô achando que já vai entrar, ó. É, acho que não vai dar, não. Ele, não. Rapaz, é que fase, pena, hein? Que fase que tá Briosa, meus amigos. E tava bem o Diogo Carlos. É. Tá entrando o camisa 7. O camisa 7 é o Maranhão.
É, o Maranhão também, velocista, cara que joga pelos lados do campo. O Maranhão entrando, saindo o Diogo Carlos. Tantas lesões, tantas suspensões, tantos problemas e ganha mais um a Portuguesa Santista. Que fase é essa, Briosa? Mas vamos lá. É gigante a Portuguesa Santista. O Diogo Carlos estava bem na partida. E acabou saindo. O Vitão também é forte, hein? Ele foi na disputa de bola ali, atingiu o jogador totalmente involuntário, mas o Vitão é fortão. Qual é do jogo, hein, Luiz? Rapaz, o jogo agora caiu de produção, né? O São Bento agora joga com inteligência, trocando passe, sem velocidade, sabe que está na reta final do campo. Já passamos dos 40, daqui a pouquinho vai sair a plaquinha aí de quanto nós vamos ter de acréscimo. Olha lá, vai tentar recuperar uma bola ali pelo lado esquerdo. Olha lá o Coutinho. Ficou pedindo a falta, quando descia com perigo, o Adriano disse que não foi absolutamente nada. É, ele estava disputando ali com o Vinícius Andrade. E na verdade não foi mesmo, tanto que ele já levantou e já correu e tá tudo beleza ali. 2 a 1 vai vencendo aí a equipe do São Bento. Primeiro tempo de partida para você, amigo torcedor. Obrigado pelo carinho. Você vê com essa entrada do camisa número 7, o Maranhão. Ele acaba fazendo a função que vinha fazendo aqui o Léo Santos. Léo Santos voltou lá para a direita, né, Luiz? Voltou para a direita e você vê que dentro da área também está o camisa 10, o Renan Oliveira. Enfim, estão se virando como podem, né? Ele sai ali do meio. Quando ele cai aqui, o camisa 7, o Maranhão, para a esquerda, aí entra lá o Renan Oliveira. Enfim, o São Bento está precisando se reorganizar em campo, porque o primeiro tempo foi totalmente do São Bento. Eu gosto de futebol, os meus amigos estão no futebol. E aí tem falta o São Bento. A rapaziada reclamou ali, mas o Adriano marcou. Claro, não tem prensa. São Bento, porque o tempo vai passando, né? A bola vai rolando, vai terminar no primeiro tempo. Trabalha a jogada sempre ele. Aqui o Lucas Mendes. Olha ele aí, olha o Lucas, partiu para a linha de fundo. Pode pintar o cruzamento. Tava por ali o Coutinho. A bola passa por todo mundo. Oi, Luiz. Ah, tentou ali cavar um pênalti, não foi nada, absolutamente nada. O árbitro estava bem colocado, já levantou o jogador do São Bento e seguiu o jogo. Eu estou de olho no quarto árbitro, até agora eu não vi a plaquinha, viu? Até agora eu não vi a plaquinha, nós já estamos com mais de 43 minutos. Se já subiu, eu não vi, mas eu tô de olho no campo e de olho no quarto árbitro. De olho no campo e de olho no quarto árbitro. Eu não vi essa plaquinha, viu, Edu? É que ela vai subir com 45, né? Olha o toque. Pra Portuguesa é boa a bola, ele que entrou agora há pouco, Maranhão. Recebe, encara a marcação, partiu pra linha de fundo. Olha, Briosa escorregou na hora H e deu tempo da zaga limpar tudo por ali. Vem buscar a bola, ele e o Gleicinho. Tem, se quiser, o Coutinho lá, mas ele preferiu a jogada com o Vitão. Vitão que tem 2 gols na partida. E aí, quando tentou devolver, a bola saiu para a lateral. Recomeça. Jogada para você, amigo torcedor. 44, então vai subir com 45? Porque temos 44 aqui. Eu não descarto a possibilidade de já tenha subido, viu, Edu? Porque a gente fica acompanhando, o jogo tá corrido, tá movimentado, tá lá e cá, que a gente tá acompanhando e de repente eu não vi a plaquinha subindo. Não descarto, agora não, vai subir, hein? Agora acho que ele tá preparando lá no fundo uma plaquinha. Vamos é que ver. Ela sobe com 45, né, Luiz Ademar? Vai chegar aos 45 agora. Olha a bola. Aqui com
Ele, o Lucas Grossi. Vai subir, viu, Edu? Olha lá. 4 minutos. Maranhão, portanto, prometeu até 49. Tá aí pra você, olho vivo, Luiz Ademar. Portanto, 4 minutos de acréscimo. Vai circulando a bola ao São Bento. De Sorocaba, partida 2-1. Saiu na frente na cobrança de pênalti do Franco Abriosa. E aí tomou a virada, né? 2 gols do Vitão. É o homem do jogo até aqui. Pra e equipe do ele, São Bento. Oi. Ele tá substituindo o Lucas Batatinha, que também é cara que faz gol. É o camisa 9 do São Bento. Você tem aí o Diego Matias, que não tá jogando, né? Então você vê como tá servido do meio pra frente com jogadores que sabem fazer gols. O Cristiano é bom jogador, o Gleicinho é bom jogador, jogadores de velocidade pelos lados, né? São Bento chegou forte mesmo nessa Série A2. É, chega forte. Chega com vontade. Já partiu ele, o Maranhão. Recebeu. Opa! O Maranhão é liso. Partiu pra linha de fundo. Cruzamento. Deu um tapa na bola. Vai saindo o gol. Tira de qualquer maneira. Incrível. Posse de bola ainda da Briosa. Tentativa da jogada do Diego. Abre mais uma vez pro Maranhão, que entrou bem no lance. Vem aqui o Grossi. Cruzamento mais uma vez, a batida. E já estava impugnando a jogada ali no lance aqui, na meia esquerda. Rapaz, na jogada anterior, o Matheus Destro, camisa 22, está tomando um abraço agora do goleiro. O Thiago Coelho falou, vem cá, Matheus Destro, vem cá, quero te dar um abraço, meu amigo. O Franco chegou, não conseguiu bater em cheio, mas a bola tinha endereço. Ela ia para o fundo do gol. O Matheus Destro foi lá e tirou. E aí, nesse bate-rebate agora, o juiz tinha marcado falta. Se saiu o gol, é verdade que o Léo Santos perdeu um gol incrível ali, mas mesmo que entrasse, não ia acontecer nada, porque o juiz tinha marcado uma falta. Ah, mas não tirou mérito do bom Matheus Destro. Tava ali, tava esperto, acabou tirando a bola ali que tinha o caminho do gol, mas não valia absolutamente nada. E a bola vai rolando. Estamos por conta dos acréscimos do árbitro Adriano de Assis Miranda. E aí acabou fazendo a falta. Trabalha curtinho. Uma jogada, a bola ali, o cruzamento da Briosa. Rapaz, gosta de emoção aí. O Thiago Coelho, ele saiu bem, mas ele foi numa velocidade, que nem diria. Agora, o problema também é que a Portuguesa está metendo bola na área sem ter centroavante, né? Porque você vê que o Léo Santos, agora ele está caindo pelo lado direito, o Maranhão pelo lado esquerdo. Quem aparece ali com um eventual papel de centroavante é o camisa 10, né? O Renan Oliveira, que não tem menor cara de coelho. Olha aí, ó, mais centralizado, tá vendo? E aí fica um pouco mais difícil, né, Edu? É, o Renan tentava por ali e acabou perdendo a jogada. Mas, como disse o Luiz, né, optou por dar uma recuada ao time de Sorocaba, portanto, deixa esse espaço para Briosa. Olha que boa bola, olha a batida, se sair é golaço. O Maranhão, meu Deus do céu, hein? Arranca aplausos de sua torcida, mas foi um lance de puro efeito. Ele recebeu, saiu levando todo mundo, Luiz. Esses aplausos aqui no estádio mostram o tamanho da jogada do Maranhão. Arrancou pelo lado esquerdo, passou por um, passou por dois, saiu no terceiro, deu um tapa lindo na bola e ela foi para fora. Perdeu uma chance incrível, mas o Maranhão entrou abusado. Entrou abusado e quase fez o gol de empate. O juizão coloca fim no primeiro tempo, Edu. Beleza, portanto, coloca fim no primeiro tempo o árbitro da partida, o senhor Adriano de Assis Miranda. Os jogadores vão saindo lentamente. E uma boa partida de futebol para você neste primeiro tempo, né? Tá certo que agora, nos últimos 10 minutos aí, o São Bento Sorocaba acabou optando por recuar um pouco, né? E o jogo ficou mais para a tentativa da Briosa, mas mérito da entrada desse jogador, o camisa número 7, o Maranhão, que entrou e entrou muito bem. Mas, se for para falar de jogadores que estão realmente mostrando a que veio para esta partida, não podemos deixar de destacar o Gleicinho e o Vitão. Vitão, que já tem 2 gols na partida, deixando aí a torcida em Sorocaba
com um sorriso no rosto e aqui deixando um ar mais preocupado para a torcida da Briosa, que precisa mais do que nunca da vitória. E o São Bento, é claro, com esta vitória aí, vai chegando perto do líder. Daqui a pouco o Luiz, no intervalo, vai dar uma passadinha para ver o que muda, se muda, né? Já que temos vários jogos acontecendo agora às 20 horas. Luiz Ademar, o destaque do que será o seu comentário aí para esse segundo tempo. Ah, o São Bento, mesmo preservando titulares, né, mostra que tem um elenco forte, ao contrário da Portuguesa, que tem muitos problemas e não tem nem... tinha 8 jogadores no banco de reservas, né, mas já teve que fazer a substituição do Diogo Carlos pelo Maranhão, já teve que gastar uma substituição no primeiro tempo, né. Você vê que a Portuguesa faz 1-0 muito cedo, com 2 minutos cobrando o pênalti o Franco. O São Bento não se abala e rapidamente vira o placar, faz 2-1, cria, domina o jogo. Aí nessa reta final, nos 8 minutos finais aí, abaixou suas linhas, né? O São Bento trouxe a Portuguesa para o seu campo para jogar no contra-ataque, não conseguiu contra-atacar e agora o Maranhão quase empatou. É um jogo difícil, né? Mais para a Portuguesa, porque está muito desfalcada. E o São Bento, apesar de preservar titulares, mostra que tem um elenco forte, qualificado e que vai brigar sim pelo título da competição, viu, Du? Beleza, maravilha! Este Luiz Ademar, a melhor e maior leitura do jogo para você aqui na Baixada Santista. Eu vou a um breve intervalo e voltamos já já com você. Paulistão A2. É no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito. Investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou, nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Tá aí, é pra você, e você vê aí, ó, o que a imagem mostra, é o torcedor participando desse show de intervalo, né, Luiz Ademar? Tem um torcedor. Torcedoras cobrando o pênalti, que a torcida vibra, né? Opa! E agora vai um torcedor aí, Flávio, e fica o Bolinha lá, o Bolinha fica dentro do gol, rapaz, é que engraçado. Mas não pega o Bolinha. É o Sicredi Show, né? É o goleiro... E aí, olha lá a Portuguesa, também a Portuguesa, a mascote, né? A Briosa tá lá dentro do gol também, olha que barata. Mas legal, legal, porque daí você mexe com o público aqui no estádio, né? É o Sicredi e a Briosa aí no gol. Rapaz, chamou o batedor de gordinho. Por isso que eu não gosto de brincar, viu, Luiz? Mas vamos aos melhores momentos, então, Luiz Ademar? Vamos num belo jogo, hein? Num belo jogo, né? Situações distintas, a Portuguesa com muitos desfalques por lesões, principalmente, e por suspensões também. O São Bento veio de uma partida difícil, muito disputada, né? Debaixo também de chuva, lá em Sorocaba, diante do Velo. Aí fez a opção de preservar vários jogadores, né? O Roberto Fonseca. E aí a gente vê logo no início... O jogador do São Bento faz a falta realmente e ele fala pro árbitro, fiz a falta, mas foi fora. O árbitro, não, foi dentro. Para mim também foi dentro. O Franco cobrou, ele cobrou forte no canto direito do goleiro. Veja que o goleirão, né, o Thiago Coelho, vai bem na bola. Mas a cobrança foi bem feita, forte, não teve chance.
com 2 minutos de jogo, a Portuguesa já fazia 1-0. O São Bento, em momento algum, ficou preocupado, em momento algum, deixou de marcar pressão, marcar saída de bola, de aproveitar bolas paradas, cobrança de escanteio, até que a gente vai ver. Num cruzamento da direita, apareceu o Vitão na sua primeira investida ali, ele chutou a bola por cima. A Portuguesa jogando pelos lados, em velocidade, tentando algumas jogadas ofensivas, mas com dificuldade, porque não tem um homem fixo dentro da área, né? Não tem um centroavante. Então, por mais que corra, você vai depender sempre, como aconteceu no finalzinho do Maranhão, numa jogada individual. Ao contrário do São Bento. São Bento coloca a bola no chão, troca passes, vai com desenvoltura até que sai essa falta, né? Essa falta feia realmente. Veja que ela foi cobrada, a zaga desvia. Aí o Gleicinho tenta chutar, ela sai meio mascadinha ali. E o Vitão tá por ali, deu uma capoeira e tal, mas saiu bonito porque parece que foi meio de calcanhar assim a bola e tal. Mas mostrou elasticidade, oportunismo, ele faz 1-0. Empata o jogo aos 11 e aí depois de empatar rapidamente, o Vitão vai virar o jogo. Nós vamos ver, né? Numa jogada do Gleicinho, ele toca pro Vitão, ele ajeita, domina, sai o goleiro, ele dá uma paulada e faz um belo gol e sai pra galera. Sai pra galera, sai festejando, né? Tá substituindo o Batatinha. O Batatinha sabe fazer gol, o Vitão falou: amigos, eu também sei. E aí ele foi lá engraxar a chuteira do Gleicinho e merece, né? São Bento pressionando, São Bento marcando. A Portuguesa, depois do segundo gol, deu uma desacorçoada, né? A gente percebe que daí ela estava querendo jogar no contra-ataque e precisa sair porque o São Bento está ganhando. Tem a bola parada do São Bento ali, uma oportunidade, mas que o Wagner acabou fazendo a defesa até com uma certa facilidade. E aí o Diogo Carlos, né, nesse cruzamento, ó, olha como não tem perigo a jogada. Você vê que a desenvoltura da jogada tem, mas não tem um centroavante, então tem dificuldade. O Léo sai, né? O Léo Santos sai. Aí agora entrou o Maranhão foi aberto pelo lado esquerdo, o Léo Santos está jogando pelo lado direito. Então a bola cruza na área. Nesse cruzamento, o Thiago Coelho deu um tapa na bola, o Franco ia fazer o gol, mas aí o Matheus Destro foi lá e salvou, para alegria do Thiago Coelho, que foi dar um abraço no Destro. Falou: Destro, muito obrigado. Eu dei uma rapada ali, choquei a bola e você me salvou. E no finalzinho, teve a jogada do Maranhão, bonita jogada individual, saiu driblando 2-3, deu um tapa na bola e o goleiro tirou com os olhos, a gente fala, né? Porque se vai no gol, ficava difícil, embora o Thiago Coelho tenha feito, né? Aquela posição de fazer a defesa. Mas enfim, foi um belo jogo no primeiro tempo. Esperamos o mesmo nível no segundo, Edu. Primeiro tempo, chegou bastante torcedor aqui no Rico Mursa. Vamos fazer o seguinte, nós vamos a mais um breve intervalo. Voltamos já já com você aqui com a partida envolvendo Brinhosa e São Bento. A torcida lá em Sorocaba fazendo festa com a virada do azulão sorocabano. E a Brinhosa, claro, ainda um pouco preocupada, saiu vencendo, mas tomou a virada numa noite inspirada do Vitão, que fez 2 gols. Vamos a um breve intervalo e eu volto já com você, Paulistão A2, Sicredi, no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Gol! Falei! Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Estamos de volta aqui direto do Urico Mursa. É isso aí, ó.
Ô, Fran, presta atenção no samba, hein? Não, é na letra. Você não gosta de nada. Você é coração peludo. A nossa Fran. A Fran tá impossível também hoje. Meu Deus do céu. Vem voltando a Briosa. Hein, Luiz Ademar, tem alguma movimentação já de alteração, não? Eu tô vendo aqui no banco de reservas, até porque veio, agora só tem 7 jogadores, né? Eu não tô vendo ninguém, não. Pelo menos no banco ali, ou alguém que venha com quarto árbitro e tal. Aparentemente, eles estão conversando agora dentro do gramado. Não tem nenhum jogador diferente, não. O Diogo Carlos me parece que machucou e ele tá voltando pro banco de reservas para torcer pelos companheiros ali e tudo. Mas são os mesmos 11 que terminaram o primeiro tempo. Tô vendo eles aqui à frente da nossa cabine, batendo um papo, Edu. Beleza. Maravilha, tá voltando também o quarteto de arbitragem. A Isabelle dá aquele pique, porque ela vai lá do outro lado para dar uma olhadinha na rede. E do lado de cá, o assistente número 1. Ele, o Leonardo. Augusto Vila. E é isso aí. Tá demorando uma barbaridade aí a volta do São Bento, né, Luiz? Chegou a portuguesa, o trio de arbitragem tá aí e tal, não sei. Aparentemente tá todo mundo aqui, ninguém foi no vestiário pedir pra voltar. Então tá tudo dentro dos controles, pelo menos pra arbitragem, viu, Edu? Eu costumo deixar o cronômetro pra fazer a contagem do intervalo. Confesso pra você que tem dia que de noite é fogo. Dessa feita, não estava com o cronômetro, não. Vamos dar uma passadinha, então, na nossa arquibancada virtual, Luiz. Vamos dar uma passadinha primeiro, Edu, nos resultados, né? Nos resultados aqui, ó. O Linense empatou com o Monte Azul, estava perdendo. O Monte Azul estava saindo da zona de rebaixamento. Com esse empate, aí agora empatou. O Noroeste fez 2-0 em cima da Ferroviária. No nosso jogo aqui, o São Bento vai ganhando 2-1. O Velho empatou com 15 Piracicaba, 1-1. Já começou, né? Começou agora há pouquinho, Taubaté e São José. E já à tarde, Primavera 1, Juventus 1. E o Rio Claro meteu 5-2 no Capivariano em Capivari, hein? Rio Claro tá louquinho pra classificar também. Tá bem na fita aí o Rio Claro, Edu. Tá aí, portanto, Luiz Ademar e a nossa passada na arquibancada. Senão o pessoal pega no meu pé. Falei, eu vou dar uma passada na arquibancada virtual. Você não passou, Luiz. É que na arquibancada virtual agora, torcedores do São Bento provocam os da Portuguesa Santista. Torcedores da Portuguesa Santista provocam os do São Bento. E aí fica, meu time é melhor, o seu não é isso, o seu é aquilo, o seu não é aquilo, aquele... Então, agora o Fausto entra e fala, vamos Briosa, é isso aí, Fausto, vamos Briosa. E aí entra o Ivan e fala que o São Bentão é o maior de Sorocaba. Não é que ele é o maior, ele é o único. Olha lá, tem substituição, hein? Saiu camisa 10. O camisa 10 no São Bento, o Coutinho que tinha amarelo, e entrou o Cristiano. O Cristiano, camisa 7. Agora você vai ter o Gleicinho de um lado, o Cristiano do outro, hein? O bicho vai pegar aí, hein, Edu? Rapaz, calma aí. Coutinho 10, saiu 10 Coutinho, entrou o 7 Cristiano. Saiu... É que o 7 aqui pra mim é... é no São Bento. Você tá no falando. São Bento. No São Bento é o Cristiano, Bento. Tá isso. Certo. Então tá certo. Então saiu 10 Coutinho tinha que amarelo, tinha muito provavelmente. Amarelo. Aquele amarelo bobo que ele marcou, agarrou o jogador lá no ataque. Apita o árbitro, a bola está rolando. Novamente eu te peço atenção, devolvo tudo isso para você na emoção do futebol. São as primeiras movimentações do futebol para você. Aqui direto do Rico Mursa. São as primeiras movimentações do futebol. Nesse segundo tempo. A jogada fica. Aqui presa na lateral, já cobrou. A Briosa tem pressa. Este é o Vinícius. E acabou cometendo a falta. É falta para o time da Briosa. É a Portuguesa Santista de tanta gente aqui. Abriu o placar. Acabou tomando
a virada. Este aí é o Renan Oliveira. Renan Oliveira vem para a cobrança da falta. Aí o cabeceio. Ela sai mascada. O próprio Renan vem para buscar a bola. Preferiu o recuo para o goleirão Wagner. Despaça a jogada, mete ali no rio. Furou, rapaz. A tentativa do Vavá. Acabou perdendo a oportunidade. Tentativa do jogo mais uma vez. Este é o Gleicinho. Tentou fazer o giro, acabou caindo. O Arthur deu a falta. O Gleicinho está caído. É claro que agora também toda a queda aí vai ganhando um tempinho, né, Luiz? É, o Diego Gomes fez a falta, né? Fez a falta, é verdade. O Gleicinho está falando pro árbitro, não tem cartão? Não, não, pode subir, pode levantar, joga, bola no jogo, vamos pro jogo. E tem falta. Longa distância, não leva praticamente nenhum perigo ali. Perigo sim, porque vai meter lá na área, né? Eu digo numa cobrança direta. Tanto é que não pede nem a barreira. É o segundo tempo de jogo para você, amigo torcedor. Tentativa ali, fica no pé de ganha. Ela sai para a linha de fundo apenas. O tiro de meta. Vitória parcial do time do São Bento. Tentativa da jogada mais uma vez. Toque de bola. Tentou desarmar ali, mas o São Bento continua com muito ímpeto na jogada. Olha o Gleicinho. Deu come. A batida direta. E a tentativa da jogada, você viu que... Estava impedido, né? O auxiliar número 1 é o Leonardo Augusto Vila. Ele deu impedido, o Cristiano que entrou ali como um centroavante. Ele entrou mais ali como um centroavante. Estava um pouquinho à frente, Edu. Estava à frente na tentativa da bola alçada ali na área. Franco, capitão da equipe. Vai encarar a marcação, Franco. Tocou bola para ele e o Vinícius. Devolveu. Olha o Franco. Se tocar, é boa bola. Tava esperto, o Thiago pegou e não largou. Eu gosto de futebol. Os meus amigos estão no futebol. E você acompanhando tudo isso junto com a gente. Você... amigo torcedor, acompanhando o canal do Futebol Paulista, são vários jogos na rodada para você. Você pode ainda continuar votando na nossa enquete. Como está a nossa enquete aí, hein, Luiz Ademar? 1.653 votos, Portuguesa Santista vence 41%, 59% vence São Bento. São Bento está com a preferência da torcida. Grande Maia acompanhando esta partida para você lá nos estúdios do canal do Futebol Paulista. Grande Maia. Toque bola. Reclamou uma barbaridade o Léo Santos agora. Diz que não estava não. Mas na verdade o árbitro está dando a saída de bola, né? O que ele reclamou que a bola não tinha saído. Tenta tocar a bola no campo de defesa o Diego Gomes. Bola na esquerda, ele que entrou muito bem, o Maranhão tentava ali, não conseguiu domínio. Vem descendo o Bentão. Meteu um calcanha nela o Vitão, que categoria. Pro Gleicinho. A devolução da jogada. E aí na tentativa do cruzamento fica aí na...
Barreira, mais um lance de efeito aí, hein, Luiz? Jogo lá e cá, ó. A Portuguesa correndo já. O jogo tá movimentado, bem veloz. O São Bento parte pra cima com o Cristiano, com o Gleicinho, com o Vitão, enfim. E a Portuguesa responde. O jogo tava emocionante, Edu. Olha o Renan aqui, tapinha na bola. Mas tava adiantado o Maranhão. Que tapinha deu agora o tal do Renan, hein? Rapaz, ele deixou o Maranhão. Pra mim, é sempre ruim. A gente fica bem no meio do campo. Eu entendi que o Maranhão tava um pouquinho à frente. Mas aqui a Isabelle de Oliveira tava bem na linha. Ela já marcou antes mesmo da finalização. Ela marcou impedimento. Se não marca, empatava o jogo, hein? Entrou bem o Maranhão. Você tem absoluta certeza. Tem aí 6 minutos do segundo tempo para você, partida 2-1, tá vencendo o Bentão. Bola pela direita. Tentativa do cruzamento, cabeceio. E o gol. Gol do São Bento, mais uma vez ele. Vitão, hat-trick pra você, Vitão, de cabeça mete pro fundo do gol, num contragolpe rápido, ele subiu mais que todo mundo, olha a jogada rápida, pela direita, o cruzamento, livre de marcação, ele subiu, cabeceou e meteu pro fundo do gol. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha, Vitão, o nome da alegria. Agora deu pane geral no setor defensivo da Briosa, hein, Ademar? Mas o Lucas Mendes, aliás, tem dois belos laterais, né? Jogam muita bola. O Leandro Silva tá no banco de reserva, foi titular contra o Velo e hoje tá jogando o Lucas Mendes. Ó a Portuguesa, depois eu completo. Olha a Portuguesa, vem na resposta, tira a zaga. Tá viva ainda. O que eu ia te falar, Edu, é que o Lucas Mendes correu pelo lado direito. Parecia que ele era um furacão, rapaz. E aí ele cruzou na medida. O Vitão de cabeça jogou a bola na bochechinha da rede. Fez 3-1. E o Vitão falou, eu estou aqui. Eu estou... Onde eu peço música, hein, Edu? O Edu vai lá gravar com você. Você vai pedir música aqui, ó. Aqui no canal do Futebol Paulista. Merece, viu, Edu? E tava merecendo também o Lucas Mendes, porque no primeiro tempo ele tentou por várias vezes essa arrancada, né, Luiz Ademar? E acabou essa encaixando. Agora o certo é que com o Cristiano, com o Gleicinho, o Vitão, numa fase espetacular, esse ataque do São Bento tá terrível, hein? Esse ataque do São Bento, a Portuguesa tem que ficar muito esperta para não tomar um atropelamento aqui, porque tá muito veloz e jogadores que têm faro do gol. Olha a tentativa da Briosa na resposta aí, a falta. E aí para você então, portanto, 3-1. Estamos chegando aos 10 minutos para você. E agora, o glorioso Leonardo Augusto apontou a posição irregular. Já deu a resposta Briosa. Maranhão. Pé direito na bola, mandou na área. A zaga tira, sai jogando o Ravanelli. Vai puxando o contragolpe. Bola aqui na esquerda para o Gleicinho. Aliás, os dois grandes jogadores desta partida, claro, que todo o time está de parabéns, mas o Gleicinho e o Vitão estão fazendo uma partidaça hoje. Para os pessimistas, Edu, os cara, o cara vai dar nota hoje para o Vitão, vai falar 3 gols e mais nada, nota 6. aquele cara bravo que vai dar nota? Ah, rapaz, 3 gols e mais nada. Eu falo para ele ao contrário, 3 gols e nota 10. 10, 10. Que beleza, tá aí pra você, este é o Luiz Ademar, o impossível, Luiz Ademar. Você vê o Diego aqui, na tentativa da jogada pela direita, já foi desarmado, já partiu, hein? Olha o tapa na bola deste glorioso jogador que é o Matheus, mas foi desarmado na hora H. Sorocaba descia com tudo.
o São Bento de tanta gente lá de Sorocaba. É o azulão sorocabano. Que manda em casa, voltou a mandar, né, Luiz Ademar, os jogos lá no Walter Ribeiro. É importante, né? Sempre importante a sua casa, o seu torcedor, né? É um time de tradição, time muitas vezes de primeira divisão, né? Do Paulistão. O ano passado mesmo caiu, já montou um grande time. Você vê aqui campanha, por enquanto está empatando São José e Taubaté lá em Taubaté. E o São Bento já está colando de novo, ficando um ponto atrás. Enfim, que o São Bento estará no mata-mata, eu não tenho dúvida nenhuma. Agora todo mundo tem uma certeza que ele vai vir muito forte. E ele é um dos candidatíssimos, junto com o São José, claro, a brigar pelo título. Olha o Diego, boa bola para o Léo. Léo podia até carregar um pouquinho mais, ele tentou. O cruzamento passou toda a extensão, não tinha ninguém por ali para enfiar a bola para o gol. E aí a resposta do São Bento. A torcida reclamou aí, Luiz. É, porque parece que foi atingido, ele acho que é o Cristiano que caiu. Ele tá caindo, se contorcendo, e parece que foi atingido no rosto. E tá lá caído, e o árbitro não parou, não. E vem a Briosa. Opa, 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 Ademar, eu quero ouvi-lo. Eu acho que o camisa 7, opa, agora tem um arranca-rabo ali. Eu acho que ele fez a tabela, o camisa 7 da Portuguesa Santista, e ele desequilibrou o Maranhão. Né? Ele já chegou na bola desequilibrado. Eu não marcaria o pênalti também, aqui a distância do vendo a jogada sem replay. É, ele tabela, faz a tabela, recebe a bola, mas na hora que ele entra na área ele já estava desequilibrado e evidentemente... No replay você aqui você tem toda a razão. Você vê que tem a disputa de bola absolutamente normal, mas para mim o árbitro acertou, ele estava desequilibrado, não foi pênalti, pelo menos eu entendo assim. O grandalhão Cristiano ficou muito tempo caído ali, viu que o árbitro não ia paralisar para o seu atendimento, ele mesmo levantou ali, já está tudo ok. Com o Cristiano. Vai pintar cartão, hein, Luiz? Ou não? Ele não, tá, acho que ele vai ali só dar uma advertência ali, porque o Maranhão saiu discutindo com o jogador, ele tá de... Me parece o Lucas Mendes. Eles saíram discutindo, você quer cavar pênalti, não sei o que, olha, eles continuam se empurrando. Aí pode até ter um cartão, porque agora tudo bem, agora eles já estão se distanciando, mas um continua falando pro outro ali, poucas e boas. Aí não precisa disso, né? Vai complicar mais ainda pro time. E o São Bento tá na dele, tá na boa, tá legal. Ih, rapaz, tomou o tranco ali, ficou pedindo o árbitro, ia dando a vantagem. Mas acabou dando mesmo. Mas o Franco pegou o destro, hein? Vamos falar pegou a verdade. Sim, pegou. Foi aqui sim. Na nossa frente. Agora tem dois jogadores do São Bento caídos. Espero que o São Bento, a bola que tá jogando, com a facilidade que tá envolvendo a Portuguesa, com os 3-1, que é uma ótima vantagem, não fique num jogo de cai-cai. O destro eu entendo, porque realmente foi tomou falta do Franco, foi aqui na nossa frente. Mas o outro jogador que tá caído, tô até vendo se tem uma movimentação no banco, se alguém... Ah, vai entrar. Então é isso, ó, foi o camisa 11 e o Gleicinho. Aí o Roberto Fonseca já chamou com propriedade dois jogadores e falou, pô, vou mexer no time, né? Meu time, os jogadores estão correndo demais, o gramado tá pesado. O Vitão falou assim, ele tinha pedido substituição, o Vitão já colocou a mão, não precisa me tirar não, eu não quero não, professor. O Vitão fez com a mãozinha aqui que não quer sair, hein? É, mas num jogo desse, se ele não tiver muito cansado, ninguém quer sair, né? Tá fazendo uma partidaça o Vitão. Olha a Briosa. Tentativa do gol de empate. Ele... Rapaz... Maranhão agora. É, eu fiquei em dúvida, viu, Edu? E a partida, eu achei que tava em posição normal. Hein? Eu também. Eu, assim, aqui a distância, também achei. Claro, né? A Isabelle de Oliveira tá na linha, lá a gente tá no meio campo. Mas eu também tive a sensação. Mas vamos ver as substituições que serão feitas? O Vitão tá implorando para não sair. Mas vamos ver se dois jogadores vão entrar. O certo é que o Roberto Fonseca... Você lembra do Fonseca jogando bola ou não, Edu? Sim. Ele jogou de lateral direito, um São Paulo e Palmeiras, pelo São Paulo. Peraí, o destro saindo 22, entrando camisa 6. O camisa 6 é o Lucas Sampaio que fez o gol contra o Velo. Lucas Sampaio que fez um belo gol contra o Velo. Tá entrando... Qual a camisa do Lucas? 6. Lucas Sampaio 6, engano do Matheus Destro 22. Lateral por lateral... O Lucas Sampaio fez o belo gol da vitória do Bentão.
E saiu o 11 mesmo, o Gleicinho. O 11, o Gleicinho, e vai entrar o 2, o Leandro Silva. Agora nós teremos dois laterais direito. Tô vendo aqui o Leandro, o Lucas Sampaio vindo para sua posição. Eu tô achando que ele vai fazer dobra agora. Agora eu quero ver quem vai ficar na lateral. Se é o Leandro Silva ou o Lucas Mendes, e quem vai ficar aberto pela ponta. Certamente vai ter aquele corredor pelo lado direito com dois laterais. Sai o Gleicinho e entra o Leandro Silva, que foi titular da lateral direita contra o Velo, Edu. Qual a camisa do Leandro? O Leandro é o camisa 2. O Leandro Silva, até eu estava comentando no primeiro tempo, Leandro Silva e Lucas Mendes, dois ótimos laterais, caras experientes de times de Série A, B, do Brasileiro, A1, A2 do Paulista, laterais competentes. O São Bento, por falta de um, quis dois. E agora vai colocar os dois em campo para fazer o corredor pelo lado direito. Tem confusão no banco de reservas, ó. O Adriano foi lá dar uma bronca no da rapaziada. Eu acho que é reclamação na hora da substituição, aquela coisa toda, né? Bobeira, vamos pro jogo que tá tudo beleza. Vamos pro jogo, tá tudo beleza, maravilha, beleza, maravilha. Obrigado, torcedor, pelo carinho da sua audiência, de norte a sul, de leste a oeste. É o canal do Futebol Paulista mostrando que é grande como o Brasil. Ó, o Maranhão pedindo bola, já partiu, vai partindo em velocidade o Maranhão. Partiu em diagonal, entrada da área, bateu, ia pintando o golaço, a defesa me parece que bateu na trave e saiu. Foi tiro de meta, Edu. A bola bateu na trave, não pegou não. Não o Thiago pegou Coelho não, conseguiu. Explodiu na trave, que partidaça do Maranhão isso também. Isso, exatamente, o Maranhão entrou bem, fez aquela jogadaça na última bola do primeiro tempo. Agora de novo saiu driblando, chutou bem, não deu sorte, a bola bateu na trave e olha... Maranhão, pelo menos, deu vida nova para esse ataque da Portuguesa. E se faz o gol, seria um golaço. Olha ele aí. O Diego na tentativa, a bola vai para a linha de fundo. O Renan agora tentou dar aquela cavadinha, jogar a bola na área, e a bola foi... Torcedor que está atrás do gol ali do Thiago Coelho, né? Ele tá bravo realmente. Agora, eu acho que tem que entender, eu tô vendo até aqui no nosso chat, pô, aquele time campeão da Copa Paulista era um timão, esse time da Portuguesa é horrível. Gente, pensa que a Portuguesa tem uns 10 desfalques aí, hein? E nesse jogo ainda saiu o jogador... Então, não sou torcedor da Portuguesa para ficar ensinando ninguém a torcer. Bom, vamos ver esse ataque do São Bento. Olha o ataque do São Bento, ele é a bola, o goleiro e o gol, pintou o quarto! Cristiano! Gol! É do São Bento! Aos 19 minutos do segundo tempo! Num contragolpe mortal! Ali! Pela direita, depois o toque no meio campo. E veja aí na imagem recuperada para você o toque. E aí, o Cristiano estava no lugar certo, na hora certa. Meteu pro fundo do gol. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha. Cristiano é o nome da alegria. Faz o quarto gol em plena... Ou em pleno Rico Mursa, Luiz Ademar. Olha, que eu falei que o corredor ia ficar um terror ali com os dois laterais, né? A bola foi metida por quem? Por Leandro Silva, que acabou de entrar. A bola foi cruzada e arrancou por quem? Pelo que já tinha feito a jogada no terceiro gol, né? Os dois laterais jogando muita bola. O Lucas Mendes agora cruzou de novo. E o Cristiano, falei, né? Ele entrou pra jogar ali meio como centroavante. Ele tá ali com o Vitão. Que show de bola, hein? Que show de bola. E o Lucas Mendes... Rapaz, descreva o lance, Luiz. Olha, jogada de novo do Maranhão. Ele rolou pro Franco, falou, faz e me abraça, Franco. O Franco dominou, ajeitou e meteu no travessão. A segunda bola na trave da Portuguesa Santista. O São Bento é mortal. E a Portuguesa Santista não leva a sorte nas finalizações. Você viu mais uma vez a boa jogada desse grande Maranhão. E aí acabou perdendo a grande oportunidade. É como você disse, né? A Portuguesa não conseguiu traduzir em gols aí o seu ataque deste bom
Olha, boa jogada, saiu arrojado o Franco. Desse bom jogador, o Franco, que estava no lance, também deste Maranhão, que entrou muito bem. Se faz aí os gols desperdiçados, poderia levar mais perigo. Mas, como você disse, né, no contragolpe, São Bento está mortal, né, Luiz? Olha, é muito fácil e simplista você falar assim, a Portuguesa Santista é fraquinha. É muito simples, aí você esquece das lesões, você esquece das suspensões e esquece da grande partida que a Portuguesa está fazendo. Só que ela está pegando um timaço, cara. O São Bento é um tremendo de um time. É um time que é candidato a título, é candidato ao acesso. Falei dos dois laterais, falei do Gleicinho que saiu, do Cristiano que entrou, do meio time que ficou poupado, preservado, e o time fortíssimo que entrou em campo. Então a gente precisa dar também, né, mérito para o adversário. Eu não acho que a Portuguesa está fazendo um jogo ruim. É que o São Bento está fazendo um jogo espetacular. É isso. Diego Gomes vem para a cobrança. Ali dá falta pela direita. A Briosa vai tentando diminuir o marcador. Está perdendo 4-1. Bola na área. Subiu a zaga. Ih, rapaz, estou falando que tem dia que de noite é fogo. Bola sai mascada ali, perde a oportunidade. A Briosa. Olha ele aí. Sozinho no caqui que eu falei pra você, Luiz Ademar. Você Vavá vê? Agora tentou o cabeceio. Cabeceou pra fora, Luiz. Tem alteração. Olá, vamos lá, alteração. 25 no 9. Tá saindo o 9. Não, vai entrar o 9, perdão. Vai entrar, saiu o Vitão, né? E vai entrar o 9, o Lucas Batatinha. Vitão tá saindo com 3 gols, tá entrando o 9 e o Batatinha. Ele então, que era você titular. Vê, o titular é o Lucas Batatinha. Na teoria, você tem 2 tremendos centroavante, cara. Então, é simplista demais, a Portuguesa não joga nada, a Portuguesa é um time. Eu sei que o torcedor tá bravo e eu não critico o torcedor, não. Cada um tem o direito de falar o que quiser. A democracia é isso. Mas a Portuguesa não faz um jogo ruim, cara. Não faz um jogo ruim. É que o São Bento faz um tremendo de um jogo. Um jogo maravilhoso, um jogo com um time de descansado. Ele meteu, chama metade do time que correu demais contra o Velo no banco e faz um partidaço. E aí a Portuguesa criou, até finalizou, meteu uma na trave, meteu uma no travessão e tal. Mas o São Bento realmente é um tremendo de um time. E aí trocou a posição aí. O Cristiano, né, que fez o gol agora, trocou a posição com este camisa número 9, Batatinha, que entrou agora, né? Vai cumprir o que diz a camisa ali no costado, né, Luiz? É, camisa 9, você vê que entrou, você tem 2 jogadores jogando pelos lados do campo, tem 2 laterais pelo lado direito e você tem aqui pelo lado esquerdo, né, também. E aí você tem o Cristiano junto com o Batatinha entrando, pisando toda hora na área. Então sempre que ataca, ataca com 3, 4 e tal, se recompõe muito bem o São Bento e quando ataca, você tem sempre jogadores velozes e habilidosos do meio pra frente. Agora o Ítalo quase foi a loucura, né, que ele não achou nenhum jogador. Agora ele sim, o Diego Gomes. Na verdade, Diego Gomes ali. A tentativa da jogada. E o próprio Diego vai para a cobrança do escanteio. É escanteio pela direita para a Briosa de tanta gente. Torcida mais comedida, mais calada aqui. Não está acreditando a torcida da Briosa. 4-1. Tentativa da jogada, subiu mais alto que todo mundo. Agora, vê, Thiago, como não falta luta? Ah, o Português tá lutando, cara. Tá lutando, tá em cima. Bola na trave, bola no travessão. Só que do outro lado tem um tremendo de um time muito bem treinado, com opções no banco de reserva. Mudou e o time continua bom do mesmo jeito, né? É praticamente meio time diferente do time que ganhou do Velo, que também está no G8. Enfim, é isso. É isso. Mas o azulão Sorocabano está impossível na partida de hoje. Ô Luiz Ademar, eu tinha pedido aquela hora, eu lembrei agora. Dá uma olhada na classificação, como fica aí essa vitória parcial do São Bento, a tabela de classificação. Tanto importante para o torcedor da Briosa, como também para a equipe do azulão. Olha o cruzamento, o árbitro acabou marcando aí. Mais um impedimento, né? Mais um impedimento, marcou a irregularidade o Adriano de Assis. A gente tem que lembrar que o São José está empatando 0-0 com o Taubaté, então o São José segue na liderança isolado com esse resultado. Ele tem 24 pontos, o São Bento está indo a 23. O saldo de gols do São José é 15.
O saldo de gols do São Bento é 13, os dois têm 7 vitórias. Então, vamos supor que acaba assim. Mesmo que o São José perca, ele não perde a liderança se ele perder por um gol de diferença só. Porém, se o Taubaté ganhar por 2 ou mais, aí o São Bento assume a liderança. Beleza, é beleza, maravilha. Tá, teremos duas alterações na Portuguesa Santista. E já já eu falo também da situação na Portuguesa na tabela, tá bom? Olha a abertura da jogada com Vinícius. Levantou a cabeça, trabalhou curtinho. Vem, abriosa este. É o Diego de tanta gente tentando tocar a bola ali, mas São Bento se recupera. O São Bento aqui pela esquerda. Deixa eu mandar um abraço ao Lucas Carneiro. Ao nosso Newton Pimentel, rapaziada que tá chegando do jogo. Começou às 19 horas. Pela Série A4. Lá em Santana de Parnaíba. Tá certo que o assunto aqui é A2, mas é até curioso pra gente saber quando terminou lá. Time do pentacampeão, o Edmilson. E aí, fala agora da Portuguesa Santista, a posição. Bom, a Portuguesa continua na décima colocação com 12 pontos. Ó, vamos ver lá as substituições. Saindo o 10, o Renan Oliveira, para a entrada do 16. O 16 é o Lucas Paraíba. 16, Lucas Paraíba, no lugar do 10, Renan Oliveira. Vamos ver qual que é o outro. Teremos outra alteração. Então, o Lucas Paraíba, 16, no lugar do Renan Oliveira, 10. Vamos ver a próxima substituição. Não sei se pediram alguma coisa ali. Vai sair o camisa 15, o Diogo Gomes. Diego, né? Diego Gomes. 15 para a entrada do camisa 20, que é o Dieguinho. Diego Gomes saindo e Dieguinho 20 entrando. Então são as duas substituições na Portuguesa Santista. E aí conclui então, portanto, então a Portuguesa Santista, apesar da derrota, ela não está tão distante do G8. Ela é décima colocada com 12 pontos, com os resultados que estão acontecendo. O oitavo dentro do G8 é o Velo, que está com 14. Entre eles está o Taubaté, que está empatando, que é o nono com 13. Então a Portuguesa está 2 pontos, uma vitória do G8. Então não está uma situação complicada ainda. Tá aí a Série 2 do campeonato para você na telinha do canal do Futebol Paulista. Eu me sinto um garotão fazendo o futebol do jeito que você gosta. Olha o São Bento, tentativa do cruzamento. O Cristiano está por ali, mas em posição irregular. Como diria Osmar Santos, posando de bacana em terra estranha. E aí apontou o nosso Adriano Assis Miranda, posição irregular. Olha, teve um gol do Comercial na rodada, Comercial 1, Oeste 0, lá em Ribeirão Preto. Comercial vai deixando a lanterna, mas continua na zona do rebaixamento. Os mesmos 7 pontos do Primavera, mas no saldo o Comercial está na zona do rebaixamento e o Primavera fica fora. De norte a sul, de leste a oeste, é o canal do Futebol Paulista mostrando que é grande como o Brasil e continua crescendo. Crescendo, crescendo e alcançando um planeta inteiro. Edu, oi. Terminou em Bauru, Noroeste 2, a Ferroviária que vinha na terceira colocação, né? Perdendo pro Noroeste. Isael e Pedro Felipe fizeram os gols do Noroeste. Deixa eu ver se a Ferroviária perde a terceira colocação. Não, por enquanto não. O 15 está empatando, então por enquanto a Ferroviária, mesmo perdendo, mas olha, ela se distancia. O São Bento segundo tem 23, está abrindo 6 da Ferroviária, que é o terceiro. E o São José com empate está abrindo 7. Então São Bento e São José estão praticamente classificados, viu, Edu? Vem a Briosa. Tentava com o Dieguinho por ali, mas abriu a jogada, é boa a bola para o Maranhão. Tentativa da jogada, vai pintar o cruzamento. Tentou cortar ali, quase joga contra o Patrimônio. Ganhou escanteio a Briosa. É escanteio pela esquerda, tentativa de diminuir. Uma jogada, uma espécie de jogada ensaiada, já cobrou rápido, bola na área! E o gol! Santista, Vavá, camisa 14, na cobrança, eu disse uma espécie de cobrança ensaiada ali
O cruzamento depois na área. E aí ele subiu mais que todo mundo. Tava lá no lugar certo, na hora certa. Metendo pro fundo do gol. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha. Tá aí ele, o Vavá. Marcando aí mais um gol para a Portuguesa Santista aos 31 minutos. Luiz Ademar, o detalhe é seu. É aquilo que eu falei para você, você está enfrentando um timão, mas a Portuguesa luta, ela não faz uma partida ruim. É que ela está enfrentando um time fortíssimo. Tentou, bola na trave, bola no travessão. Agora na cobrança de bola parada, o Vavá foi lá, zagueirão, meteu a cabeça na bola e descantou. É simples a gente falar que a Portuguesa não está jogando nada. Ela está jogando, ela está com problemas, ela está lutando demais. E o São Bento é um timão. É isso, cara. 4-2. Na verdade, o torcedor da Brioz deve estar falando assim, mas por que demorou tanto para fazer o gol, né? Para equilibrar, para dar mais gás na partida? Vai, né, ter mais uma substituição. Sim, Edu, já respondo já para você, só estou atento aqui, porque vai ter a última substituição na querida Briosa aqui. Vamos ver ali o quarto árbitro vai levantar a plaquinha. O quarto árbitro vai levantar a plaquinha. Tem jogador caído ali aos montes. É, eu acho que até por isso. Tem dois jogadores do São Bento. Não sei se o São Bento vai mexer também. Mas tem dois jogadores do São Bento caído. Um já levantou. Ó, vai sair o 2, o Vinícius Andrade. E vai entrar o 13, Dudu. Vai sair o 2, Vinícius Andrade, lateral por lateral. E vai entrar o 13, Dudu. É a última substituição no time da Briosa. É, o apelido tem procedência, Dudu, né? Vamos ver se o Dudu sabe mesmo da coisa, hein? Um jogador do São Bento já levantou, o outro tá saindo de maca. Deixa eu ver ali, parece que também tá mexendo ali no banco de reservas, alguma coisinha, conversando. Quantas substituições foram feitas? Uma, duas, três, quatro. Quatro substituições foram feitas do São Bento. São Bento, por enquanto não, né? Não vai mexer por enquanto, pelo menos. Então a inversão da jogada foi interceptada. Pode pintar em um contragolpe da Briosa. Este entrou agora há pouquinho. É o Dieguinho. Olha o Cristiano. Cristiano entrou também, botou fogo na partida. Aqui ele deu uma recuada agora com a entrada do Batatinha. Mas é bom, o jogador já deixou, já guardou o seu. Tá valorizando a posse de bola o São Bento, né? Ele abdicou um pouco do jogo ofensivo e tá deixando o tempo passar. Partida 4-2. Aqui no Rico Mursa. Ítalo. Olha o Ítalo. Evoluiu ali, tentou o corte. Opa, ficou caído ali pedindo o pênalti. O árbitro não deu absolutamente nada, Luiz. Deu apenas o escanteio. Do Thiago. Do Thiago Coelho, rapaz. Defesa espetacular. O Franco entrou ali batendo. E aí o goleiro fez uma defesaça, mandou a bola para escanteio. O Franco tá dando soco no ar. Não é possível, esse goleiro cata muito, rapaz. E cata mesmo, hein? Que defesaça do Thiago Coelho agora. Mesmo porque ficou todo mundo parado, né? Todo mundo parado, jogada do mais uma vez do Maranhão. E o Franco bateu e o goleiro mandou essa bola para escanteio. Olha a bola parada aí, Edu. Ficaram esperando a decisão do Arthur, que disse que não foi nada. Cruzamento ali na cobrança no escanteio fechado. É a Briosa. Como diz o Luiz Ademar, não faltou garra, né? Para o time da Portuguesa Santista. Tá viva. É mais um escanteio. Dieguinho vem para a cobrança. Ele entrou e está cobrando todos os escanteios ali pela esquerda. Tentativa do cruzamento. Caiu ali de mau jeito. Jogador da Portuguesa Santista está caído lá. Está sentindo mais um escanteio. É o Dieguinho. Tentativa do terceiro gol, de ampliar ainda mais o time da Briosa. Olha o Dieguinho na bola.
Que veneno fechado! Rapaziada do lado de cá chegou a gritar gol, hein, Rui? É, foi escanteio, foi um desvio de zagueirão ali do São Bento, a bola saiu do outro lado, mais um escanteio. A Portuguesa tenta descontar aí, Edu. Tenta descontar. Tem um escanteio, só que agora é pela direita. Veneno na bola, o cabeceio novamente. Escanteio outra vez. Foi assim que saiu o segundo gol da Briosa. A torcida volta a empurrar o seu time. Não consegue despachar a bola dali o time do São Bento. Agora sim, com a tentativa do Cristiano. Abriu a jogada para o Batatinha. Vai encarar a marcação, puxou para o meio. Foi limpo na bola, não foi absolutamente nada. Olha a tentativa da jogada mais uma vez da Briosa. Olha o Dudu. Dudu levantou a cabeça, bola na área, pode pintar o gol, golaço! Golaço! Gol! Da Briosa, Léo Santos, camisa número 9! Em uma boa triangulação de jogada com o garoto Dudu, camisa número 13, que entrou agora no segundo tempo. A jogada rápida, e ele, com rara beleza e categoria, o Léo Santos meteu para o fundo do gol. Beleza, maravilha! Beleza, maravilha! Léo Santos foi para a rede e faz o terceiro gol, Luiz. Que passe do Dudu, hein? Que passe espetacular do Dudu. E aí a chegada do Léo Santos dando um tapa na bola. Ele só deu um tapa, ele viu que ele estava bem marcado, o zagueiro correndo com ele, ele passou na corrida. Se ele tentasse dominar, ele ia ser desarmado. E no passe do Dudu, o Léo Santos fez um lindo gol. Tapa na bola. Que jogão, Edu! E golaço não só pelo tapa, mas pelo conjunto da obra. Sim, né? Sim, pelo conjunto da obra. Tá aí, é pra você. Depois desse escanteio, eu vou provocar o Luiz Ademar. Essa eu não deixo passar, não. Olha aí, pé direito na bola, bola na área. O Bentão tenta ampliar o placar, ela se perde para a linha lateral. Só uma observação. Oi. 4-1, o São Bento jogando muito mais, com possibilidade de fazer 5, 6. O São Bento diminuiu, parou. E a Portuguesa, eu falando, lutando, bola na trave, bola no travessão, e agora fez dois gols, hein? Olha o Léo, olha o Dudu, devolveu o Léo. Dudu puxou para o meio. Ia invertendo a jogada e consegue interceptar, a bola fica fácil para o Thiago Coelho. Mas eu não vou deixar você escapar dessa. Quando o Dudu entrou, falei que o apelido tem procedência. Aí você provocou. Quero ver se o Dudu sabe mesmo de bola. Tá aí, ó. Igual o Dudu lá de Bortolo Carolo, o Dudu diz que sabe aqui na lateral direita, como o Dudu lá de Bortolo Carolo. É, o Dudu lá de Bortolo Carolo, lá de um bairro de Ribeirão Preto. Não. Foi reprovado no comercial lá, mas tá tudo beleza, vai. Tudo beleza. O Dudu realmente deu um passe espetacular. O Dudu que ele falou que foi reprovado no comercial foi o Dudu lá de Ribeirão Preto, gente. Não é esse Dudu, não. Aqui que fez essa bela jogada. Diga-se de passagem. E o tempo vai passando, torcedor amigo. E aí, ó, a bola fica no pé de ganho por aqui. E o árbitro da partida falou: rapaziada, eu vou ser obrigado a apitar a falta. 39 minutos. Tem tempo ainda, hein, Luiz Ademar, para muita coisa acontecer no jogo. É, um jogaço, olha lá. Olha o cruzamento mais uma vez. Léo tava ali. Opa! Esse é o Dudu do Bortolo Carolo, Edu? Não, esse aí. Foi o seguinte: o Léo falou assim: eu vou devolver a gentileza. Deu um toque. É que o Dudu foi infeliz, ele pegou muito embaixo da bola. Ele entrou bem no jogo, hein, Dudu? Vamos falar a verdade. E se ele acerta também? A gente tá brincando aqui e tudo. Mas vamos lá, tem que se fazer uma reflexão. E aí os jogadores do São Bento com o Roberto Fonseca. O jogo tava fácil. 4-1 e jogo fácil. Essa é uma verdade que sem desmerecer Portuguesa. Aí o São Bento abdicou do jogo ofensivo, passou a valorizar, até na saída de bola, lá o goleiro tocando pra cá, tocando pra lá e tal. A Portuguesa foi, meteu uma bola na trave com uma
com o Maranhão, depois meteu a bola no travessão com o Franco, aí fez 4x2, fez 4x3, o São Bento parou, gente. Parou, e a Portuguesa Santista, quando eu falei que é um time valente, que não estava jogando mal, que estava enfrentando um timaço, o reflexo no campo. A hora que o São Bento parou, a Portuguesa cresceu. De norte a sul, de leste a oeste, é o canal do Futebol Paulista mostrando que é grande como do Brasil. Olha o Cristiano, rapaz. Batatinha falou, toca, toca. Ele falou, o quê? Vou bater daqui. Ela saiu mascada, ganha o escanteio ali, é isso? Ganhou o escanteio, o azulão sorocabano. E eu dizia, quando eu estava falando que há muito tempo de jogo, eu estava me referindo a você, justamente apontar isso, que recuou o São Bento, que foi cedo demais. Que... com 39 havia muito tempo de jogo para o São Bento acertar novamente a sua marcação, se atirar um pouco mais como fez o Cristiano agora e tentar administrar o placar, porque a Portuguesa Santista foi com tudo para cima, a sabedora que joga dentro de casa, né, Ademar? É, se você pegar que o quarto gol do Cristiano saiu aos 19 do segundo tempo, o jogo estava tranquilaço, né, tranquilaço. Aí o São Bento passou a tocar mais bola, aquela jogada de velocidade, os dribles, os arranques pararam. Tudo bem, às vezes o time cansou, não estou aqui para julgar, o time às vezes cansou, começou a funcionar a marcação melhor, a Portuguesa Santista fez suas substituições, mas antes de marcar o segundo gol, a Portuguesa Santista teve uma bola na trave com o Maranhão, teve uma bola no travessão com o Franco, até que aí o Vavá vai lá e faz 4x2. Faz 4x2 e logo depois aos 30, e logo depois aos 35 faz 4x3. E aí passa a ficar esse desespero aí. Tanto que os jogadores do São Bento, agora a bola tá parada, um tá conversando com o outro. Tá tipo assim, e aí gente, e aí, vamos voltar a jogar ou não vamos? É isso. E pintou o cartão amarelo ali, acho que pro Dudu e também para o Sampaio. Um para a Briosa, outro para a equipe do São Bento. Uma discussãozinha ali, o Adriano chegou... e acabou tirando dois cartões do bolso. Isso posto, segue o jogo para você aqui, amigo torcedor. Um jogo, como disse o Luiz Ademar, estava 4x1 para o São Bento. A Portuguesa diminuiu bastante. Olha o Cristiano. O Cristiano está tentando resolver tudo agora também. O Cristiano falou, que susto. E partiu com tudo para cima. Olha o Maranhão. Vem. De pé em pé, tocando bola, o time da Briosa. Torcedor tá pedindo, vira a bola rápido. Dudu tá pedindo aqui, ó. Torcedor tá gritando e gritando uma barbaridade. Torcedor que passou a acreditar mais uma vez na Portuguesa. Olha o Dudu, tem que ser de primeira. Foi o que ele fez aí. Acabou fazendo a defesa o glorioso Thiago Coelho. Tudo que o Vinícius não fez ao longo do, né, primeiro tempo e ao sair, o Dudu tá jogando demais aqui no lado direito, hein? Entrou bem o lateral direito. Olha a resposta do Cristiano. Agora sim o Cristiano, mas ele deu o corpo ali. Fez boa proteção, ainda deu certo. Olha o Batatinha, vem chegando, portentosa defesa. Bate, rebate. E o gol! Gol do São Bento! Na jogada ali no bate-rebate, uma jogada rápida mais uma vez, é o que destacava o Luiz Ademar. O São Bento tinha que partir com tudo, você viu a proteção do Cristiano, que foi até o fim. O Cristiano não quis saber de brincadeira, não. E aí, chegando na confusão, no lugar certo, na hora certa, a bola morreu pro fundo do gol. Resta saber quem foi o último a tocar, mas mérito total para o Cristiano e o São Bento fazendo o quinto gol, Luiz. Foi uma jogada muito bonita ali do Cristiano, ele foi até o fim, tentou, lutou, jogou para dentro da área. Eu tinha visto um camisa 15, mas aí eu tô vendo aqui no meu... Então eu preciso realmente ver qual foi o autor do gol. Tô vendo ele daqui, mas ele não virou para mim a camisa. Ele saiu aqui de trás. Eu tô achando que foi o não, 15 não é, cara. O Adriano ficou. Demorou um pouquinho para apontar o centro do gramado.
Mas daqui a pouco a confirmação para você. Me parece que foi o Matheus Silva. Eu, sinceramente, foi no bate, a camisa do São Bento é branca, né? E tá muito enlameada, cara. Tá vem muito... aí na nossa arquibancada virtual. Tem um lance um pouco mais de perto e de repente, quando a Portuguesa fica ali na lateral na tentativa do lance, vem fechando nas mãos do Thiago Coelho. Você acompanhando o futebol maior. Foi o Ravanelli, o 16. 16 Ravanelli, viu, Tavalier? Então foi o 16, o Ravanelli. Eu tinha falado que eu achava que era o 15, mas está tudo enlameado, é isso mesmo. Então eu achei que tinha sido o número 15, não tem número 15, né? Tá tudo enlameado, foi o Ravanelli que pegou de primeira ali. Mas olha, o Cristiano foi, lutou, batalhou, correu atrás, o Batatinha chegou. E aí o Ravanelli foi o último a meter essa bola para dentro. Não era 15, era 16, a lama me traiu, Edu. A lama me traiu e o Cristiano, portanto, fez um gol, o Ravanelli fez outro e o grande Vitão fez três gols, fazendo assim 5-3 para a equipe do Bentão Sorocabano. Mas eu vou falar, mérito, é claro, estava lá o Ravanelli no lugar certo, na hora certa, mas eu pensei que aquela bola lá do glorioso Cristiano estava perdida. Você viu que ele fez primeiro a proteção, depois foi buscar a bola aí e fez o cruzamento, metendo quase para dentro do gol. Méritos aí, de parabéns esse Cristiano, que entrou muito bem, né, Luiz? Agora você vê, né, quando o São Bento apertou, a hora que o jogo 4-3, o São Bento voltou a atacar, apertou e já saiu o gol, né? É aquela coisa que você tem que fazer a reflexão. Olha ele lá de novo, o Ravanelli, é ele mesmo lá. É ele mesmo, Ravanelli, olha ele dando um tapinha na bola mais uma vez. Olha o São Bento e a bola entrando. O Cristiano já ia sair para comemoração, hein, Luiz? É, rapaz, o Cristiano não pegou em cheio na bola, o Dudu salvou. O Dudu salvou em cima, a bola já tinha passado do Wagner e o Dudu evitou o sexto gol do Bentão. Você viu que o Ravanelli ia dando aí o presente novamente pro Cristiano. Olha o Dudu. Tocou na linha de fundo. O Léo chegou ali. Opa! E aí tem um cai-cai ali. Tiro de meta, o árbitro deu tiro de meta. Eu tô revendo agora, voltei, tô revendo o gol, né, Edu? No que o Ravanelli bate na bola, o Wagner defende, a bola quica dentro realmente, e aí o Ravanelli já sai comemorando. O auxiliar número 1 também estava acompanhando ali o Leonardo Augusto Villa. O gol realmente entrou e o Ravanelli faz o quinto. E nessa confusão, né, Luiz, na distância que a gente tá aqui, deu até a impressão de um gol contra, né? Porque a hora que cruzou, ficou no bate e rebate, deu até a impressão é de um que gol contra. É, foi o goleiro, né? O Ravanelli bate na bola, o goleiro dá um tapa e a bola vai morrendo devagarzinho. Ela pega um efeito e vai morrendo pra dentro do gol. Vai, né? Morrendo devagarzinho pra dentro do gol, né? Mas o São Bento agora, o 5-3 representa melhor o que foi o jogo num todo. Mas a Portuguesa foi valente, a Portuguesa com um time inferior hoje, verdade seja dita, né? Foi valente, foi briosa, honrando, né, o apelido, e o São Bento fez uma grande partida. É, eu vou falar uma coisa, do jeito que apertou ali, mas é o que você falou, né? É como se os jogadores do São Bento de Sorocaba estivessem ouvindo, né, a transmissão esportiva com um ponto no ouvido, né? Porque você destacou isso, né, Luiz Ademar? É cedo ainda, recuou demais. Tanto é que eu falei assim, 39 tem muito tempo ainda, então poderia acertar o seu jogo novamente. Foi o que fez, o Cristiano se atirou da posição que estava aqui, foi pro ataque novamente ao lado do Batatinha, mas brilhou aí o Ravanelli ali pela a direita e conseguiu aí o quarto gol e agora consequentemente o quinto. E revendo, viu, Edu, de novo a imagem do gol, vamos ver esse ataque agora do São Bento só. Olha, mais uma vez, o time do São Bento, bola na área. Quando o Wagner espalma a bola, ela quica, o Vavá vai dentro do gol e tira. Então. É. Só que ele tira, ele dá um bico e tira, mas a bola já tinha entrado, tá? E aí por isso que fica a impressão até do gol contra. Olha o Dudu mais uma vez, a tentativa da jogada, o arremate e o gol! Léo Santos! Gol!
verdade, foi o Franco, capitão da equipe. E mais uma vez na jogada do Dudu, hein, Luiz Ademar? Faz o quarto gol. Beleza, maravilha. Beleza, maravilha. Franco, nome da alegria, Luiz. É, rapaz, o Franco recebeu. O Dudu entrou acesaço. E o Franco chegou batendo firme. Que jogaço de bola, cara. Que jogaço de bola. Olha, 5-4, mas que vogaço de bola. E parte com tudo pra cima. Abriosa. Você acompanhando o futebol maior. Cartão amarelo pro Ravanelli ali, hein? No Ravanelli bolo, toma cartão amarelo e a confusão tá estabelecida ali na discussão. Mas já chega a turma do Desradiço. Tem falta Abriosa. Cinco a quatro. Que acabou virando a emoção do futebol. Mas já está nos acréscimos, lembrando ao torcedor. Pé direito na bola, bola na área, direta, ela bate no travessão e o gol! Portuguesa Santista, depois da cobrança da falta, a bola explode no travessão. A confusão está estabelecida, mas eu digo, a bola explode no travessão e ele, no lugar certo, na hora certa, o zagueirão mete pro fundo do gol. E por incrível que pareça, empata a partida e o árbitro Adriano Lucas Cunha Assis de Miranda aponta o centro do gramado. Eu dizia para você, o zagueirão Lucas Cunha tava no lugar certo, na hora certa. Arrancou a camisa, foi pra torcida. E acredite se quiser, o que é o futebol, Luiz? 5-5, cara. Que espetáculo, rapaz. Que espetáculo. Agora, peraí que o árbitro tá tendo uma confusão nos bancos. Tá tomando o cartão amarelo agora. O camisa 9, o Léo Santos. Tá com a camisa 9, o Léo Santos. Aqui também tirou a camisa. Ele achou que tinha acabado o jogo, né? E aí ele tá indo no ar, o árbitro tá indo. Aquela confusão, então, não tinha acabado o jogo, né? Tanto é que o Lucas Cunha não colocou mais a camisa. Você percebeu ou não? O Lucas Cunha fez o gol, tirou a camisa e foi lá no gramado. Aí o Léo Santos, Edu, se ele achou que tinha acabado o jogo, que o juiz deu o gol e acabou o jogo, ele tirou a camisa. E o árbitro agora, ele vai mandar, ó, vai mandar recomeçar o jogo. Ele não tinha apitado, não. Não, o próprio Lucas Cunha, ele tirou a camisa lá. Sim. Quando ele voltou, ele achou que tinha terminado o jogo. Ele não recolocou a camisa. É que o Arthur foi atender uma confusão lá no banco de reservas. Até eu fui traído, achei também. Lembrando que o gol foi o 53, viu, gente? É. 53 o gol. Mas também. É pra complicar o narrador, os jogadores. O Adriano termina o jogo. E a confusão está estabelecida lá, Luiz Ademar. Invadiram o gramado ali, Luiz. Que espetáculo, João. Pena que está acabando o jogo assim, né? Na confusão, a polícia entrando em campo, jogadores se prometendo. Um aqui invadiu os jogadores do São Bento. Ah, que pena, cara. Que jogaço de bola. Que bril teve a Briosa. A Briosa teve bril demais, porque o São Bento jogou demais. O João Bento fez 4-1 com 30 minutos. O São Bento estava 4-1 e estava passeando em campo. A Portuguesa foi, lutou, 4-3. O São Bento deu uma aceleradinha, fez 5-3. E aí a Portuguesa remou e foi fazer um 5-5 fantástico. Olha, confesso a você que em 33 anos
que eu trabalho no jornalismo esportivo, primeira vez que eu vejo um 5x5, Edu. Nunca tinha trabalhado ou presenciado um 5x5, Edu. Eu presenciei aqui Portuguesa de Desportos e Portuguesa Santista, mas não foi o placar de 5x5. Foi um jogo em que a Portuguesa Santista fez 4x0 e depois, no segundo tempo, a Portuguesa de Desportos empatou, mas esse jogo ficou 4x4. Aqui mesmo, nesse estádio. E agora o 5x5. Agora, o curioso, Luiz Ademar, a se colocar em pauta, porque este é o motivo de tanta discussão ali, além do lance, enfim, é a questão do término da partida, porque todo mundo achou que o árbitro da partida, o Adriano de Assis Miranda, havia terminado o jogo. É, porque o que acontece? Quando sai o gol do Lucas Cunha, o Lucas Cunha joga a camisa e tal, eu até corri pra ver quem é que fez o gol, eu não sabia que era o Lucas Cunha, que ele tirou a camisa, né? E aí, o juiz fez um movimento, acho que pra ir pra coisa, que ele ia acabar. Tanto que o Léo Santos, que toma o cartão amarelo, ele tirou a camisa também e foi comemorar lá com a torcida. Aí o árbitro mandou colocar a camisa, ele deu o cartão pro Lucas Cunha, que fez o gol 53, e aí ele foi dar o cartão pro Léo, que falou: mas como? Você acabou o jogo, rapaz? Ele falou: não acabei, não. Aí acho que ele apitou pra recomeçar, apenas pra justificar os dois cartões aí pro Lucas Cunha e pro Léo Santos. Mas que jogaço! Primeira vez na vida que eu presencio um 5x5, Edu. Agora, Luiz Ademar, confesso pra você que eu percebi que quem tinha feito o gol foi o Lucas Cunha 4, tanto que eu falei que o zagueirão subiu demais. Mas eu queria a confirmação por causa da camisa. O que que eu fiz? Eu fiquei acompanhando, falei, agora ele coloca a camisa, a gente só faz a confirmação do Lucas Cunha. Acontece que ele também achou que o jogo tinha terminado, ele não recolocou a camisa. Rapaz, que coisa incrível aconteceu agora aqui no finalzinho. Termina o jogo! Portuguesa Santista 5. O São Bento de Sorocaba também 5. Um jogo que, como destacou o próprio Luiz Ademar, 4x1, dificilmente o placar seria revertido, mas são as coisas do futebol, né, Luiz Ademar? São as coisas do futebol. Olha, quando o São Bento com o Cristiano faz 4x1 aos 19 do segundo tempo, teve muito torcedor da Portuguesa Santos que falou: vou dormir, eu vou não sei o que aqui no nosso chat. Ah, já deu e tal. E aparentemente era isso mesmo, né? Aparentemente você falou: poxa, o time muito superior, jogando muita bola, fez 4x1 em velocidade. E aí até a gente tava alertando: olha, o São Bento parou, a Portuguesa meteu uma bola na trave, aí o Franco meteu uma bola no travessão, aí vai lá e desconta. Descontou aos 42, aos 30 do segundo tempo, o Vavá faz 4x2. E aí aos 35 o Léo Santos faz 4x3. Aí o São Bento pegou, recuperou uma bola com o Cristiano ali, o Cristiano tocou, o Ravanelli fez 5x3. E quando faz 5x3 o Ravanelli, era 44 do segundo tempo, cara. 5x3. Mas a Portuguesa foi com 48, o Franco fez 5x4, e aí já aos 53, na última bola do jogo, de cobrança de falta, foi lá no último andar o Lucas Cunha e empatou o jogo, e um jogo espetacular. Eu vou até pedir pro Jefferson dar uma piscadinha aqui, que tá saindo a arbitragem, mas a torcida tem um cordão de isolamento ali, vai estar tudo tranquilo pro quarteto de arbitragem ali na saída. Tem o túnel providencial ali. Saíram por ali, tá tudo tranquilo, tudo tranquilo. Luiz Ademar, então conclua os seus trabalhos, Luiz. Bom, só para falar que com esse empate, o São Bento segue na liderança, segue tranquilo na vice-liderança, com 21 pontos. A Ferroviária perdeu, então ele abriu para 4. Ele tinha 3 pontos, ele abriu para 4. Então, o São José está empatando, intervalo de jogo lá em Taubaté, Taubaté 0, São José 0. O São José segue com 24 pontos, mas a gente pode falar, o nono colocado agora, se terminar assim, é o Taubaté com 13. Então o São José está abrindo 11 e o São Bento está abrindo 9, cara, 8, né? 8 pontos. Então dá para a gente falar que São Bento e São José, não matematicamente ainda, mas caminho para a próxima rodada, garantir a classificação matemática para a fase final da competição, né? Para os mata-matas.
Os dois times estão pontuando, um jogaço de bola. Verdade seja dita, eu tenho certeza que o Roberto Fonseca vai ter muito mais para conversar com o seu time, que teve o jogo nas mãos, dominou até os 20 do segundo tempo, fez 4-1 e tal, e aí por total desatenção, por valorizar a bola, por segurar um pouco a bola, acabou cedendo. Mas ao longo da partida nós fomos falando que a Portuguesa não está jogando mal, gente, é o São Bento que tem um timaço. A Portuguesa não está jogando mal, a Portuguesa está correndo atrás, a Portuguesa está lutando. E a Portuguesa mostrou que não estava mal, e o São Bento, que é um grande time, e foi um jogo espetacular. Beleza, maravilha. Adriano de Assis Miranda, o Leonardo, a Isabelle, já estão lá no vestiário. Não aconteceu absolutamente nada, apenas aquela pressão costumeira da torcida, e tá tudo certo. E na verdade o Adriano quis cumprir apenas a regra, né? Já que ele parou, deu o cartão amarelo, justificou os dois cartões amarelos, é que foi realmente em seguida e deixou todo mundo aqui, principalmente do time do São Bento, na revolta e muita gente confusa aí. Mas foi aí o cumprimento da regra, o Léo Santos tomou o cartão amarelo. Nós vamos ficando por aqui, eu posso na terça-feira passar lá na consulta que tá tudo ok, né? 10 gols tá bom, né, Luiz Ademar? Rapaz, jogaço! Pela primeira vez em 33 anos de jornalismo esportivo, eu presenciei um 5-5. Beleza, maravilha! Eu vou ficando por aqui, prometendo voltar na próxima oportunidade, querendo Deus, de norte a sul, de leste a oeste. O canal do Futebol Paulista mostrou mais uma vez que é grande como o Brasil, na parceria da Vit Produções, que tem o DNA do futebol, com Jefferson Augusto Reis Borel na direção de imagem. Hoje aqui a nossa direção-geral de Patrícia Adriana, coordenação de Vit de Vitória, nos estúdios do canal do Futebol Paulista, a grande Maia, e aqui em loco comigo o nosso Luiz Ademar, direto aqui da Baixada Santista. Eu vou ficando por aqui, prometendo mais uma vez para você que estarei de volta. Tchau, tchau, um forte abraço. Obrigado ao torcedor de Sorocaba, do São Bento, obrigado pelo torcedor da Baixada Santista, da Briosa, e o torcedor espalhado em todo o Brasil e mundo. Tchau, tchau, um forte abraço, até a próxima, querendo Deus. Tchau, tchau, Brasil.